Fala pessoal, tudo certo? Eu sou o Gabriel. E eu sou a Shirley e esse é o canal 2.0. Hoje, Gabriel, a gente vai transformar o nosso carro na nossa casa. É isso. Ficou impactado? Fiquei impactado. Fiquei pensando, por que fazer isso se a gente já tem uma casa? Não sei, por que se o carro tá do lado de casa, tão mais fácil. Mas enfim, a gente vai fazer. O carro tá mais sujo que a casa. Isso é verdade. Então é muito melhor morar na casa. Não, mas a gente tem que morar no carro, Gabriel. É o desafio. Senão não tem vídeo. Vamos fazer esse desafio. Será que a gente vai conseguir transformar o nosso carro numa linda casa? Tipo uma mansão do carro? Com vários cômodos, com várias coisas que a gente precisar. Que tá tudo aqui, a produção separou um monte de coisa. E dessas coisas que a produção trouxe, a gente tem que ver o que serve e o que não serve pra montar a nossa casa carro. Vamos começar? Não! Por quê? Porque você tem que clicar no like. Senão a gente não vai começar, não é, Xê? Não, se não clicar no like, assim. A gente não vai sair daqui. Vai, então vai você sair, que não clicou no like, não vou, me recuso. Não, e aí? Já clicou? Bora! A gente tem que levar pra dentro do carro tudo que a gente precisa. Sim. Travesseiro, dormir bem é tudo que precisa, né, Gabi? Vamos já fazer a nossa cama? Não, dois tá bom. Não precisa. Você precisa disso, Gabi? A touca de dormir, né? Pra quê, gente? Todo mundo usa uma touca pra dormir, não claro. Usa? A produção deve usar. Xi, vamos aqui, já montando ali, ó. A coberta. Não, Gabi, vamos montar a cama. Leva e monta depois. Pronto agora. A nossa cama eu pensei em fazer aqui. Mas aí você vai ter que sair do carro. Pode usar essa parte pra sair do carro? Ah, diz que pode. Balança a cabeça assim. Ó, e se a gente fizer assim, ó? Aqui vai ser a cama. Aí a gente já joga as coisas. Ah, depois a gente arruma. Isso. Tá. Ali também, Gabi, pode ser... Ralador. Nada a ver, né, produção? Do nada jogou aqui, um ralador. Aqui, pão. Pão é importante, que é comida. Aqui, ó, pra beber, Gabi, vamos usar essa cesta aqui, ó. Aqui. Põe a comida aqui. Você gosta de paçoquinha? Não. Nem eu. Mas a produção trouxe bastante. O que mais tem aqui é paçoquinha. Ah, doce, porque pode dar glicemia. É o quê? Não sei, leva. Boa. Levar uns pratinhos. Ah, copo pro suco. Copo, Xi. Que depois que a gente estiver dentro do carro e fechar as portas, não pode mais sair, Gabi. Tem que morar lá dentro. Não pode mais sair. Que tal pirulitos? Não, pirulitos bobeira. Eu vou levar um pirulito pra mim. Café eu levaria, mas só tem essa parte? E o café? Não tem café? Não tem café. Vassoura! Porque se de repente precisar limpar o carro, isso. Já vou colocando lá dentro, tá, Xi? A gente faz isso de geladeira. Boa! Você pegou o pirulito, Gabriel? Peguei. Você não quer, eu quero. Eu vou pegar aqui uns canudos. Pra que canudo? Divertido. Vamos levar agora que a gente tem aqui, Xi. Essa é a parte de comer então, fechou? Certo. Tá, venha. Vamos fazer essa parte, Gabi? Aqui. A parte de comer tem que ser aqui, ó. Por quê? Porque é tipo a cozinha. Não, mas a cozinha pode ser aqui na frente. Aí não é a sala? Boa ideia. Melhor a sala. Boa ideia. Mas a sala é sempre na entrada, né, Xi? Então, cozinha, as coisas estão prontas. Gabi. Isso é muito importante. O que seria isso? O banheiro. Ah, o pinico. Inclusive, Gabi, se a gente vai ficar lá, a gente precisa levar também alguma coisa pra tomar banho. Ah, isso aqui, Xi. Pro pinico pode ser bom, pra mirar. Ai, que horror. Que nojo. Não, vai levar esse daqui. Tá, o banheiro agora, esse né? Esse é o banheiro, é. Uhum. Leva esse daqui também, porque a gente pode ser que suje e precise limpar alguma coisa lá dentro. Ah, que certo? Susto. Tá, você falou isso bem depois do banheiro, me assustei. Eu levo isso pra onde? Pra sala ou pra cozinha? Ou pro quarto? Pro quarto. Pro quarto? Ah, o banheiro. Banheiro no quarto? É. Você não tem um banheiro no quarto? Ah, é. Isso daqui é importante, Gabi. O quê? A produção pensa em tudo mesmo. Como pode existir um lar sem poppets? Ah, impossível. Impossível. Isso aqui é... Ainda mais quando a gente estiver dentro do carro, não tiver nada pra fazer e precisar relaxar. A gente tem como relaxar. Leva os dois, Gabi. Leva... Uhum. Ah, isso daqui é pra pôr o celular. Isso é muito bom mesmo. Isso. Eu deixo isso aqui aonde, Shirley? Na cozinha, na sala, no quarto ou no banheiro? No quarto. Um no banheiro e um no quarto. Que é o mesmo lugar. Tá. Você acha que precisa de uns potinhos desse? Ah, pode ser um desse aqui. Esse daqui eu deixo no banheiro, no quarto, na cozinha na ou sala? Na sala. Tá. Ah, vamos levar esse também, Gabi. Que esse daqui, sala é ó, aqui, Xi. É uma lanterninha. Aqui, Gabi. A gente arruma depois, menino. Tá, desculpa. Vem aqui. Ai. Ah, vou levar essa corda também. Meu chinelo. Gabriel. Meu chinelo caiu. Hã? Vou levar essa corda, deixa eu ver se vai ser bom. Por quê? Você vai me deixar no Vou meio da estrada? Deixar. Vamos levar esse que é um tipo um abajur. Porque se esse ficar escuro, a gente precisar de uma luz, né? Leva, põe no Mas, quarto. Mas, tem a luz do carro já, não faz sentido levar põe um abajur. Põe no quarto, não tem luz no quarto.
sempre muito inteligente, gente, né? Gente, se não sou eu, essa casa não acontece. Viver com você não é fácil, né, Gabriel? Não. Precisamos levar, então, algo pra assistir alguma coisa. Um tablet. Isso. Um Uno. Tudo pra me distrair do Gabriel. Leva. Esse põe na sala, esse põe em qualquer lugar. Ah, isso aqui é importante. O quê, Xi? Isso, porque a gente pode colocar as coisas aqui em cima pra não sujar. Não sujar quem? O carro tá sujo. Tá mais sujo que o chão. Então, pra não sujar a comida. Agora sim. Acho que é isso, Gabi. Vamos Fechou? Levar dois desses que a gente pode fazer cortina em algum lugar. Vamos. Depois que a gente entrar, a gente não pode mais sair. Tá certo disso? Eu acho que a gente já pegou tudo que precisa pra morar dentro do carro. Vamos levar uma cesta e esse daqui pra separar as coisas, ó. O que tiver em excesso, a gente joga pela janela. Tá combinado. A gente não pode sair, mas as coisas ninguém ensina nada, né? Então, vamos pro carro, Gabi. Vamos, Xi. Então, agora. Entrou no carro, não pode mais sair, viu? É. Certo. Agora... Nossa, tá apertado essa casa, hein? Que legal, Gabi. Morando no carro! Que isso, Xi? Eu quero empurrar mais pra frente aqui o banco. Onde que faz? Vamos montar por partes. Que tal a sala Não, primeiro empurra o banco. Como é que eu vou coisar aqui? Não, Gabi! Que foi? Que foi empurrar o banco? Pra frente, estropício. Mal. Aê. Mas depois como é que eu vou sentar aí? Então empurra pra trás. Não, mas não... Gabi, empurra um pouco pra frente. Você falou como é que eu vou sentar aí? Ixi, quebrou, Xi. Para com isso, Gabriel. Não tá vindo. Aí. Aí, aí, tá bom, tá bom. Ai, gente, não, não, eu quero sair. Não pode sair. Eu sair. Depois eu que entrou sair. Tem que ficar, Xi. Não quero mais ficar aqui com o Gabriel. Vamos montar a cozinha ou a sala? Coloca a sala. Vem pra frente. Vem pra frente. Mas não dá, eu não vou caber aí. Xi, a gente tem que dar um jeito, porque a gente tá morando aqui no carro. Você não pode sair. Isso, quer que eu te ajude? Perna. Vem, coloca o pé, a perna aqui, ó. Socorro, meu cabelo! Calma, calma! Não, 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 não! Peraí. Calma aí, Xi. Socorro! Desembaraçar, peraí. Gabi, não, não, peraí, céu. É sério, enroscou que muito. Xi, amor, pera, é sério, enroscou mesmo. Calma aí. Gente, não puxa assim, você vai estragar. Ai, mas você pera, tá dando amor, cãibra. Calma aí. De produção. Ixi, vai precisar de uma tesoura. Ah! Espera, Xi, você é muito tonta. Gabi, para de rir. Eu tô tentando. Arrancou todos os meus cabelos. Filma aqui. Vai, Bia. Filma aqui. Tá vendo os cabelinhos aqui perto? Ai. Um monte de cabelo rosa, solto. Aqui. Gabi. Chile do céu, como você é tonta. Eu não vou em nada. Eu não vou. Vem. Não vou? Amor, a gente precisa Não dá pra eu passar aí. Não dá. Vai por aqui, ó. Dá um jeito. Vem, essa eu te ajudo. Essa vassoura aqui, gente, que tá soltando mais pelo no chão, já tá sujo. Vai pra fora. Não! Não, a gente ia varrer. Não ia varrer nada, tá sujando o carro. Ó, o que que ele deixou aqui, produção? Ó, uma jaqueta. É porque se alguém sentir vai frio... Vai também. Não joga no chão a jaqueta. Eu vou pro meu quarto. Não. Como que eu vou pro meu quarto? Tem que ser daí. Então eu vou baixar. Ah, baixa só. Olha uma porta. Boa, garota. Gente, tem uma porta aqui. Eu vou aí também, Xi. Por que que isso daqui, Gabriel, tá aqui? Cuidado com o tablet, você tá pisando no tablet. Nossa, olha, cuidado. Põe lá na sala, o que você tá fazendo aqui? Gente, nem aqui eu consigo me livrar do Gabriel. Vamos arrumar a cozinha, eu quero arrumar alguma coisa da nossa casa. Tá muito desarrumado, você eu é muito desorganizado. Eu tô arrumando, minha parte, você arruma a sua lá na frente. Eu fico aqui atrás. Por que sua parte? A casa é nossa. Ai, bati a cabeça, gente. Eu vou sair daqui sem cabeça e sem cabelo. Xi, o tablet eu vou colocar aqui, na sala. Pronto, aqui fica o banheiro. Na sala. Ah, o abajur eu vou por aqui. Aqui. Estou. Ajuda eu a arrumar a cozinha? Disse que é uma cortina esse daqui. Ah, não, isso aqui pode ser a toalha da mesa da nossa cozinha. Vamos, então tá. Vamos simular o nosso almoço, eu vem. Eu ia jogar no chão, mas tá tão cheiroso. Vamos deixar aqui, vai que precisa. Tá tudo bem aí? Não. Nossa, morar no carro cansa. Cansa. Ai, sabe o que que a produção não colocou ali, Gabriel? Que a gente até tinha em casa, aquelas mesinhas. O problema é seu, a produção perguntou antes, quer que... coloca alguma coisa que tá faltando, você olhou e falou, não. Tá eu vendo, não sou produção? Da produção. Tá vendo como eu te protejo, produção? Agora vamos estender a nossa mesa, Xi. Aqui! Não, a toalha. Então, vai estender a toalha no banco. Não. Calma, puxa daí. Isto. Aí coloca... Não, ai!
Ah, não, Xi, precisa de ter toalha. Não, não precisa, vamos colocar aqui. Pega os copos, deixa eu abrir a porta. Você guardou no banheiro as coisas de comer? Foi você que acabou de colocar você. Aqui. Você? Não sei, então vamos pôr na sala. Não, não põe na sala nada, deixa aqui. Aqui é a cozinha. Tá bom, tudo você bem. Disse que aqui era a cozinha. Põe aqui no chão. Por que que não... Põe o banco mais pra frente. Vai. Quase eu bato a cara no volante. Gente. Isso, agora tem espaço. Ah, mas espaço mesmo. É? Aí coloca boa, aqui, Xi. Ó. Você é boa pra morar em carro, hein? Sou. Aí, Gabi. Inclusive, já tô com fome. Brigadeiro. Aqui temos brigadeiro. Brigadeiro? Achei que era manteiga, esqueci. Não, primeiro vamos começar com o pão. Pão puro eu não quero. Pão puro eu não quero. Então, que tal o... Como chama isso? Dory. Mas é pra gente fingir que é fini. Vamos começar então pela bala fine. Vai, amor, rasga logo. Meu Deus, mas a gente vai ficar o dia inteiro na cozinha. Você é muito lenta. Não quero mais esse negócio aí, não. Eu não consigo abrir. Deixa isso aí, vai, eu já desisti. Gabi! Você falou deixa isso aí. Copo, Xi, copo temos. Aqui. Cuidado, não derruba no carro. Aí, aqui. Tá bom. Nossa, um brinde à nossa primeira refeição no carro, Xi. E aqui, Gabi? Canudos. Ó, que divertido. Muito legal. Nossa, tem que se esforçar, né? O negócio não vem, né? Não tem água pra lavar ainda, bem que a gente vai precisar lavar só suco. Um dia. Hora da gente arrumar a nossa sala. Gabi, não dá pra passar. Dá? Não dá. Xi, claro que dá. Não dá. Gente, é só você puxar o banco, aí você põe... Vai grudar o cabelo ali. Meu Deus, quase bateu esse pé na minha cara, Gabriel. Gabriel, ai! Você tá quebrando o banco, olha o que não. Você fez aqui. Ó, vem, vai de lá pra lá. Confia. Isto. Se quiser, ó, segura minha mão. Pera. Meu Deus. Meu Levanta Deus. Levanta o pé. Pera. Finalmente chegamos na sala. Aí, ó, a gente consegue agora, pessoal, colocar aqui a nossa TV. Põe aí, Gabriel e Shirley. Ótimo esse canal. Nossa, tem que ver. A menina não é muito boa, mas o rapaz... Não, desliga que eu não aguento mais ouvir a voz deles. É verdade, vão ouvir no mudo. E aí, enquanto a gente assiste Gabriel e Shirley, o que, que Gabriel e Shirley vai fazer? Jogar Uno. Não, não vou. Ai, Gabi. Uno. Duo. Me deu um sono, eu vou embora. Percebi, Xi. Vou desligar melhor. Aqui. Já ficamos muito na sala. Isso foi a nossa sala? Deixa eu sair primeiro, é. Vamos pra dormir, né? Isso, pra voltar é mais fácil, viu, Gabi? É? É. Agora eu desço aqui, ó. Venho por aqui. Não vai caber não, nós dois aqui. Claro que vai. Xi, você tá quase me jogando pra fora do carro. Joguei o banheiro pra lá. Não, eu quero ir no banheiro. Não vai. Quero. Mentira. Quero ir no banheiro. Para, Gabriel! Não, brincadeira, eu só vou tomar banho. A gente tem que tomar banho. Vai dormir sem banho? Você ficou o dia inteiro correndo. Dorme todo dia sem banho quase e agora eu venho falar. Dorme todo dia sem banho você quase. Você direto, você não toma banho à noite. Tá, eu vou deixar banho pra outro dia então. Isso. Isso aqui é a nossa lanterna? É. Você vai caber aí? Claro, tem que caber, né? Só você vai dormir agora. Eu coube. Acho que seus pezinhos vão ter que ficar pra fora. Não vai. Vai ter que ficar pra fora. Coberta, Xi. Gabi, passa coberta. Você puxou tudo. Gabi, você puxou tudo. Não puxei, você puxei só um pouquinho. Xi, eu só puxei um tudo. Pouquinho. Você puxou tudo. Gabi, você tá... Não, Chilei, não, não. Não, não, não. O abajur quase cai. Você é bomba? É então, alto, viu, Chile, esse carro. Não é baixo, não. Então dá a coberta. Tá. É isso aí, pessoal. Deu certo aqui. Calma. Nossa... Abajur. Pronto. Deu certo a nossa estadia aqui. Gabriel, meu olho. Pra eles pra lá, senão eu vou te parar. Estamos aqui nesse frio de tá São frio, Paulo, né, Xi? Né, Gabi? Pra quê? Pra transformar o nosso carro em... Uma creche. Uma creche. Os bebês estão aqui, tem muita coisa aqui, Gabi, ó, pra gente transformar tem, o tem nosso carro. Tem de tudo aqui, ó. Tem papel higiênico, tem as plaquinhas as de fraldário, berçário. Pra gente separar tudo, certo? Tem as coisinhas de bebê, ó. A gente vai montar a melhor creche que existe dentro de um carro. E aqui estão os bebês, ó. Podem ver que eles já estão congelados.
É o frio, Chico. E aí a gente já tem essas plaquinhas. Deixa eu ver. Fraldário, onde fraldário. Vai ser? O fraldário, eu Chico. Acho que aqui na frente, ó. Na porque frente, fica mais fácil. Mais fácil pra trocar a fralda, isso. né? Isso. É pra isso que serve o fraldário, não é? É, ótimo. Né? É pra isso, que é o nome. Claro. E aí, Gabi, coloca aqui desse lado. Aqui isso. eu vou baixar, ó. Baixa. Porque daí pode ser outra coisa, outra parte, né? Tá. Olha, aqui a produção evolução, fez. Evolução, né? Ó que evolução. A produção tava cansada de gastar fita crepe. Yeah. Gabi, o berçário eu vou fazer aqui na frente, ó. Vamos, Chico. Eu vou por aí, por esse lado. Aqui, ó, porque aqui é praticamente um berçário. Você acha? Eu acho que eles podem dormir Se aqui. Se você acha, vamos colar então. Então tá. Então eu posso colocar aqui pra sinalizar, né, Gabi? Boa, olha que bonito. Olha que bonito. Aí a gente tem a brinquedoteca e o refeitório. O refeitório, eu sei um ótimo lugar. Ó, aqui eu acho que pode ser o refeitório. Aí vai ser um ótimo lugar. Sempre né? que for pra alimentar os bebês, isso. a gente traz aqui na frente. Exatamente. Deu um adianto, hein, Rafa, no vídeo. Agora, em vez de ter 15 minutos, vai ter 10. Só porque tá tão rápido. É bom que esse adesivo não sai nunca mais. Nunca mais. Claro que sai. É que é meu carro ainda, tá, Rafa? Se estragar o carro, ele que vai descontar dele. E a brinquedoteca, Gabi? Brinquedoteca a gente pode colocar aonde, Chirilita? Que tal aqui, ó? Aí a gente coloca eles pra brincarem aqui, ó. É, aí ele pode ficar indo pra lá, pra cá, pode cair no chão, pode cair não, até... Não, não pode cair. A gente tem que cuidar muito bem Vamos dos bebês. Cuidar. É pra isso que a gente tá aqui, Até Chico. Porque a gente vai mostrar pro pessoal, assim, a nossa aptidão com crianças. Com certeza. Pronto. Vamos nadar. Aptidão com crianças, não é pra você ser a criança. É, eu tô te treinando, Chico. Então, Gabi, você vai levar esses brinquedos. Pra brinquedoteca. Aqui, ó, tem mais brinquedos. Pera, não! Não! Gabi! Pega... De... É em cima desse negócio aqui, ó. Isso, aqui. Aqui. Spike, não! Ai, gente, o Spike furou a cabeça da... Não! Gabi! Ah! Credo, não, todo babado. Ela tá babada. Não, Spike! Gabi! Eu não tô fazendo nada! Pega dele! Você não tá brincando agora. Como que essas crianças vão ficar seguras aqui se o cachorro tá comendo elas? Os pais não vão confiar na gente. Não vão. Aqui tá bom, Xê? É, era aqui, né? Não, aqui vai ficar o bebê. Tá bom. Aí aqui o refeitório, Gabi. Olha as mamadeiras. Eu posso colocar aqui, ó, como se fosse uma mesa. Ah. Tá cheio de bagunça aqui, Gabi. Aham, uhum. Aí é um belo lugar, Xê. Vou tirar as bagunças. Vou colocar aqui não do deixa lado. Nada que seja perigoso pra criança. Deixa eu usar álcool em gel, né? Álcool em gel não é perigoso. Mas o bebê não sabe, né, Chi? Pronto, coloquei as mamadeiras ali, Gabi. Certo, o que tá faltando? Agora a parte de fraldário. Fraldário. Aqui, ó. Talco. Fraldas, papel higiênico. Tá saindo mesmo? Não, para. Papel fita higiênico. Crepe. Fita crepe? Pra grudar, pra grudar a fralda? Pra grudar a fralda. Papel higiênico pra limpar. Ah, e se o bebê estivesse mexendo muito, a gente pode colocar fita crepe no bebê pra ele não cair. Ó, esse daqui é pinico. Desse tamanho? É pro bebê pequeno, né? Tá. E aqui, Gabi, são... Coisas de primeiro socorro, Xi. Tudo bem. Se tiver algum bebê doentinho, a gente Eu vou pode... deixar lá no refeitório, tá? Tá. E eu vou colocar as coisas do fraldário. Aqui o fraldário, maionese. Não, talco, tá escrito aqui. Você que escreveu, Rafa? Aqui. E esses, por que é escondido, gente? Porque aqui fica essas partes, aí aqui fica as fraldinhas, põe ali. Você não sabe organizar. E os paninhos a gente faz o quê? Joga aqui? São fraldas aqui, ó. Aí deixa aqui, ó. Legal. E a o pinico também. Põe aqui. Estamos prontos, então? Não, não estamos Falta prontos. O quê? Falta colar aqui para as crianças acharem que aqui é divertido. A chupeta, que também vou pôr no refeitório. Porque tem criança que não quer comer, só quer ficar chupando chupeta, né? Ah, isso. Então é um alimento também. E aqui a gente enfeita, tá? Tá, enfeita onde? Qualquer lugar assim? Qualquer lugar. Aqui eu vou pôr aqui na frente, ó. Lindo! Pronto. Maravilhoso! Fresh. Agora eu vou colocar o tigre, ó. O tigrezinho. Deixar tudo bem feliz, Importante né, Chico? Importante é ficar divertido. Nenhum lugar que eu vejo me faz rir. Aqui. Eu vou pôr aqui atrás, na brinquedoteca, Chico. Tá. Esse é o elefante. Isso, vai achar lugar. No fraldário. Pode ser. Pode ter dois aí. Esse aqui. E ali no berçário. No berçário. Também. Você acha que já... Será que... Não cai!
Eu vou bater desse jeito na sua cabeça. Não. Já estamos aptos pra receber as crianças na creche. Com certeza. Agora vamos receber então todas e cuidar, Xi. Aham. Uhum. De acordo com o curso que aprendemos. Que curso? Finge que fizemos um curso. Fizemos um curso. Fora do Brasil. Ó, vamos levar, Gabi. Vamos. Leva chegaram com tudo de um... Pega esse travesseiro do chão. Vamos colocar todos os travesseiros lá. Não, todos nada. Não cabe, Gabi. Rafa! Por isso que todos, Rafa? Vem, bebês. Vamos deixar elas dormindo, porque as crianças, quando chegam na creche, elas já vão dormindo, eu acho. Ah, Gabi, você jogou um monte de coisa aqui. É. Gostou? Não, né? Olha, derrubou tudo que ele mesmo fez. Calma. Oh, olha, Chita, tá quase. Tem umas quase tão grandes e outras tão pequenas, né? Gente! Ai, desculpa! Pronto, já estamos aqui dentro da nossa creche. É pra fechar? Não, mentira. Não é dentro do carro, é o carro que foi transformado numa creche, não é pra você sair. Ah, tá muito frio, minhas pernas estão duras. Xi, não se preocupe, ó, elas estão em silêncio, elas estão dormindo. Não, eu vou sair, Cuidar sair. De bebê é muito fácil. Porque... Meu Deus. Para de ser bobo. Como sou eu? Acordaram, gente. É só uma que acordou, eu acho. Ufa, ainda bem. Eu vou ter que sair. Não, é por dentro! Para! Vai, vai cuidar. Quer que eu vou? Vai, vai você. Meu Deus. Calma. Ô, gente. Pera. Deixa eu fechar aqui, ó. Ah, é friagem, por isso que tá chorando. Ah, friagem? Pronto. Ixi. Parou. Ah, era isso mesmo. Ah, era friagem. Ai, que bom. Que bom. Era essa que tava era chegando? Essa, era ai, essa. Opa. Oi? Não é ela mais. Tá chegando. Xi, me ajuda. Eu não vou. Me ajuda, Xi. Como não vai? Pera. Ela deve estar com fome, Xi. Vai se virar. Ela tá chorando. Oxi, o que você quer que ela faça? Me ajuda. Você pega a boneca e vai ver o que quer. Deixa eu ver. Quê? Ela tá com a fralda suja. Sério? Sério, aqui, ó. Sério que a pessoa fez isso? Vai, Gabi! É, não... Que é isso? Vai trocar, Shirley, ela sujou de verdade. A gente precisa trocar ela. Vamos trocar, então. Aqui, ó. Troca por essa. Pronto. Essa eu jogo você fora? Joga fora porque tá suja. Não pode. Vamos Rafa, trocar. Não pare de chorar. Vem, Xi, ajudar. Eu tô aqui já, você quer que eu faça o quê? Tá. Aí você abre aqui, abre ó. Abre quem? Abre aqui. Cabeça? Não, tira a fralda. A fralda. Pronto, pronto, aqui, ó. Ai, que nojo, credo, Rafa. Credo, Rafa. Tirou? Tirei com fralda e tudo. Já tirou, Rafa. Pronto. O que você fez? Joguei talco. Shirley, não é assim. Ai, graças a Deus, parou de chorar. Agora, você não acha que você colocou muito talco? Vai. Vamos colocar o paninho. Dá uma... Pera aí, Fia. Aê! É isso aqui, é a fralda, Xi? É fralda. Você põe a fralda, Gabi? Ponta a cabeça pra pôr a fralda. É, a gente tem os nossos, a gente aprendeu lá fora. Isso daqui é uma arte, uma técnica, porque aprendemos assim, em Harvard. Você coloca ela de ponta cabeça, ela meio que para de respirar também, para de chorar, e aí... É por isso que para de chorar? Acho que é. Pô, gente, não pode, ela tem que respirar. Então vai. A carinha dela tá sem fôlego. Beleza, olha que bonitinha. Não, bonitinha nada, não tem nada feito de beleza. Ah não, parou, parou! Essa tá pronta, tá, é o próximo agora. Ô, oh, bebê! Ah, tu tá, tu tá! Ah, ó, oh, bicho, ó, oh, bicho, ó! Oh, ó, bicho, ó, oh, bicho! Xi, eu não sou bicho. Aí que ela tá chorando mais. Ela, eu acho que ela quer brincar, essa eu aí. Eu acho que ela quer mamar. Pera aí que eu vou pegar a mamadeira dela. Mamadeira? É. Calma. Vai oh, ali, ó. De, calma, bebê. Aí, dá, põe na boca dela. Não. Opa, segura? Não sabe segurar não, gente? Ela não sabe, Gabi, ela é bebê. Aí. Olha, tomou bebê tudo. Bebeu tudo. Xi, tá fazendo xixi. Tá fazendo xixi? Ah! O Rafa, olha o que ela fez aqui. Xi, a fralda, a fralda. A fralda. E agora? Pega a fralda que ela tá fazendo xixi em mim tudo. Eu não posso, porque aí é o refeitório. Você tem que vir pra trás. Vai. Vai, vai pra lá, Xi. Olha não, que você fez. Já é grandinha. Você devia fazer xixi aqui, é. Ó. É. Ah, que bonito. Não vai Taca fazer mais. Taca talco também nela. Talco! Gabi! Xi, sempre que troca criança tem que pôr talco. Para de graça. Oh, parou. Você para com esse talco. Ah, eu pôs talco na carinha dela. E agora? Que... Me bateu.
Não pode bater na tia, olha, tá? Olha, vamos contar pra sua mãe, hein? Ah, põe ela lá, que ela vai dormir agora. Vai dormir. Talvez a gente possa dormir junto com as crianças. Ah, não. Ah, não, começou outro, Chi. Você sentou em cima das bonecas? Não sentei! Oh, gente. Tá tremendo, acho que é frio, Gabi. Ah, não, é brinquedo, ela quer brincar. Quer brincar? Olha quem chegou. Olha, chegou. Não gostou desse, peraí. Aí, oi, meu nome é Lindinha. Quem? Gostou? Começou a chorar de novo. É outra? Essa é outra, Chi. Gruda nela o brinquedo. Ah, acho que esse daqui. Ah, Rafa, pôs tudo os cocôzinhos. Tá com cocô também? Eu tenho uma ideia. Isso é talco. Pronto. Gabi! É talco, Chi. Quando faz cocô, tem que pôr talco. Tó. Não! Ah, Gabriel, opa! Ah, Chi, você pôs na minha mão, sujeira! Eu vou esconder esse talco de você. Já tirei o cocô! Obrigada. Ela às vezes é só um grito, né, Gabi? E pronto, já fica tudo certo. Nossa, a gente é bom nisso, hein? É bom. Ah, os pais estão chegando. Graças a Deus, os pais. Vamos entregar os filhos. Antes que eles comecem a chorar, né? Elizabeth? Pera. Dá qualquer uma. Elizabeth, essa aqui. Tem umas que os pais nem vão notar. Gente, Gabi. Toma, Elizabeth. Quem é próximo? Não tem filho? Ah, não tem problema. Como não tem problema, Chi? Pode levar essa daqui, ó. Não veio ainda, pode levar. Chi, você não pode entregar qualquer criança. Oh, olha aqui, tem umas que são iguais, Gabi. Deve ser... Gêmeas. Meu Deus do céu, esqueci, irmã. Essas são gêmeas, não é? Era, irmã? Ixi, tá com cocô também. Ah, então dá pra... Não, Chi, não faz isso. Leva essa daqui pra mãe. Já foi, esqueceu. Esqueceu que tem dois, a mãe. Aqui, tá? Ó. Próximo. Ana Luísa aqui, ó. Aprendeu a fazer xixi no piniquinho, viu? Um pouco tarde, mas prendeu. Por que você tá dando três de uma não, vez? Não, é pra você ir por vez. Primeiro é a... Não, esses dois são gêmeos também, Gabi. Elas são gêmeas? Lógico que são, ó. Dá muito trabalho, entrega um pra cada pai. Acho que eles vão até gostar mais, né? Vão até gostar. Oi, leva essa, você... Não, não se preocupa, a outra eu vou entregar pra uma família boa também, tá? São vizinhos? Ai, que bom, vizinhos! Ótimo, assim é, vão se ver sempre. Vão se ver sempre. Essa daqui, quem é o pai dessa? Hã? Ali, ó, toma. Ah, não precisa atravessar a rua, não, eu jogo. Segura aí. Boa. Ó, já não tava mais nas minhas mãos, hein? Não, a gente tá, não se responsabiliza. Não, já te entregue, não tava mais nas minhas mãos. Muito bem, pessoal, eu espero que vocês tenham gostado aqui da nossa creche. Se precisar deixar o seu filho aqui com a gente, ó, claro. A gente vai cuidar muito bem. Creche Gache, sempre com talco pronto. Para! Olha que legal, vocês pediram tanto que a gente finalmente vai transformar o nosso carro num shopping. Gente, como vocês pediram isso? Olha quanta coisa a gente tem aqui em cima dessa mesa, pessoal. Tem muitas placas que a produção foi, nem cabe tudo isso no nosso carro. Mas olha essa daqui que legal. Gache Shopping. Esse é o nome do nosso shopping de carro. Nosso estabelecimento. Onde que a gente pode pôr, Gabi? Que tal no chão? Não, que tal aqui, ó. Na frente mesmo. Na verdade, aqui é atrás. Tudo bem, é atrás. Vamos pôr aqui, ó. Ó, ficou quase como uma placa. Vou quase pôr mais pra baixo. Placa. Sim, mas você sabe que se você colocar aí, todo mundo que for visitar o nosso shopping vai entrar aqui. E daí? Tô fazendo. Tô testando pra ver o pessoal entrando no nosso shopping, entendeu? Entendi. Vai dar certo. Então essa daqui vai ser a entrada. Você gostou do meu modelo? Meu Deus. Que mais, ó? Piso principal. Precisamos decidir onde vai ser o piso principal. Tem tanta coisa aqui. Quantos andares a produção achou que o carro tinha? Que eu não sei que se que vai como caber. Como assim piso principal? Tem outro piso? Vamos começar então aqui, ó. Nos banheiros. Banheiros? Vou começar banheiro. Não. Dá nada a ver. Eu vou começar no banheiro. Não, Chi, é melhor a gente começar pelo... Pela saída. Vamos começar. Tem uma entrada. Tem entrada? Ah, tem? Aonde? Me ajuda, Chi. Tantas coisas, né, Gabi? Estacionamento. Estacionamento. Onde que é estacionamento? Já é um carro. Aqui, ó. Aqui do lado é estacionamento. Aonde? Aqui. A pessoa pode vir, estaciona pra lá. Do lado do carro. Isso, tá. E entra aqui. Certo. Acho que é uma boa seta, né? Ó, estacionamento. Perfeito. Pra lá. Eu vou no banheiro. Para de gravar? É, justo agora. Acho que o banheiro, Gabi, eu vou pôr aqui, ó. Olha aqui o banheiro. Gostou?
Aonde? Aqui? Aqui é onde eu tô. Mas vai fazer no chão? Ai, meu Deus, sai. Sai que eu tô me travando as pernas. Como assim? Aqui vai ser o banheiro, então, ó. Mas vai ser banheiro, vai fazer aonde? Vai fazer no chão? Gabi, não. Gabi, o banheiro tá aqui, menino, olha. Ah, sim. Entendeu? Bem aqui nessa parte, no chão. Tá até apontando, ó. Pro chão. A pessoa senta aqui e faz aqui embaixo? É. Não precisa fazer. Tô vendo se funciona, né? Pros clientes. Tá, pode sair já. Praça de alimentação. Eu acho que tem que ser num lugar grande, amplo. Você acha? Que tal se for atrás do carro? Boa, boa. Pode colocar a praça de alimentação lá? Põe desse lado aí, Gabi. Desse quiche? É. Praça de alimentação. E eu acho que logo aqui, ó, da praça de alimentação, já pode ter jogos e diversões, porque sempre fica ali por ali perto. É. Então você põe desse lado aqui, porque ó. Porque aqui a pessoa vem, come um lanche, aí vem aqui e se diverte. E se diverte. Isso. Uhum. Vai, jogos e diversões. Aí, Gabi, olha aqui pra praça de alimentação. Ah, já vai colocar as guloseimas. Sim, você falou que já era pra pôr. Já vamos colocando. Coloca verdade. Aí. Colocou de qualquer jeito, né? Não, nada a ver, irmão. Tem que colocar assim, ó. Mostrando, entendeu? Fazendo as pessoas terem vontade de comprar. Nossa, você é muito boa no seu marketing. Sim, e aqui tem até o caixa, ó. Perfeito! Esse caixa vai ser usado para todos os ambientes do shopping, tá? O que mais tem num shopping? Num shopping também tem lojas de roupa. Não tem loja de roupa aqui. Tem uma placa que sinaliza loja de roupa. O shopping inteiro tem loja, né? Então você pode pôr piso principal, por exemplo. Ah, piso principal, Então vamos pegar o piso principal e colocar ali na parte de trás do carro. Isso, o que você acha? Ali naquela parte de lá, ó. É bom, Gabi, porque dá para enganchar as roupas aí. Aqui assim, põe ó. Em cima, em cima. Aí, isso. Nossa, como é tonto. E olha quanta roupa que tem pra pôr ali. Tudo isso de roupa vem ali? Isso. Nossa. Saiu. Nossa, o nosso shopping vai ser um sucesso. Uhum. Vai vender de tudo, vai ter tudo. Vai ser um shopping completo, tudo dentro do carro. Não é uma ideia genial, né? Acho que é. Nossa, mas sim, vai quebrar os cabides, Gabi. Coloca mais aqui. Ah, boa. Sim. Aí é bom, aí é bom. Aqui é bom, né, Xê? É, tá. Põe mais. Tchau. Agora vamos abaixar aqui o banco. Pra ter essa abertura, já né, tem Gabi? Abertura. Ai, Gabi. A pessoa já pode andar Gabi, aqui. Gabi, pera, você vai estragar aqui, ó. Estragar quem? Ah, o banco, né? Tem o cinema. Tem o cinema, precisamos colocar o cinema. Será que a gente não fecha essa parte pro cinema aqui, ó? Eu acho que o cinema pode ser no volante. No volante, boa ideia. Aqui está o telão do cinema. Esse é o nosso telão? É. E uma placa, né? Porque senão as pessoas não vão saber onde é. A pessoa pode entrar ali dentro do nosso cinema e se perder, né? É bom ter sempre uma identificação. É bom, é bom. Vou colocar aqui, Gabi. E aqui já é um lugar mais escuro, né, Chi? Aqui é bom. Então faz sentido o cinema ficar aqui. Olha! Perfeito, hein? Não vai dar pra assistir muito bem porque tem um volante na frente. Então, acho que eu ia falar. Mas é o que temos. E também se alguém estiver dirigindo, pode cair. É bom também não assistir enquanto dirige, né? É, ou faz uma coisa ou faz outra, né? O nosso cinema é muito consciente. Consciente. Gabi, a parte de jogos e diversões, a gente esqueceu de pôr a diversão. Claro! Piscina de bolinhas. Tem coisa mais divertida que isso, né, Chi? Não tem. É uma ótima piscina de... Para! E o shopping também tem alguns enfeites. Ah, enfeites. Não é? Uhum. Então, geralmente na praça de alimentação tem enfeite. Você acha que tá enfeitando? E na loja também tem. Meio que numa divisória, sabe, Gabi? Olha que bonito. Tá lindo, hein? Outra coisa é que temos aqui uma placa de praça de alimentação pra gente colocar no meio do shopping. Uhum. Porque se a pessoa tiver perdida assim dentro do nosso shopping, pensar, ué, cadê a praça? Eu acho que inclusive pode ficar mais pra frente indicando onde que é a praça de alimentação. Perfeitamente. Então vamos fazer vai isso. Lá na frentão mesmo. Se for bem nessa parte. Pode ser. Né? Uhum. Coloca ela virada pra qualquer lado. Assim como fazem nos shoppings, onde você não consegue encontrar direito. Ah, pode ser. Tá? De ponta cabeça? É, porque daí a pessoa vê a placa pra lá, entendeu? Ela vai pra lá, dá a volta. Ou a gente pode colocar assim também. Tanto faz. Tanto faz. Mas não, eles fazem. Uhum. E é muito importante indicarmos corretamente as saídas. Isso tanto é saídas de emergência, quanto saídas de saídas. Isso é fácil. Uma saída é aqui, ó. E a outra é aqui. Saída.
Aliás, quando passe um em cada porta, já tava tudo certo. Mas shopping bom que se preze também tem o quê? Acesso restrito. Que é onde? É o shopping inteiro. Eu não quero que ninguém entre. Não, não! Não é assim que funciona o shopping. Vamos colocar na porta da frente, porque ali apenas os donos podem entrar. Que porta da frente? Aqui, ó. Essa porta aqui é restrita. Mas como que a pessoa vai no banheiro? Restrito. Tem que ir por trás. Ah, não? Tá, entendi. Agora vamos testar o nosso shopping, né? Claro, pra ver se ele tá funcional mesmo. Exatamente. Venho e chego. Olá! Oi, dá uma licença, vai um pouquinho mais pra lá, vai. Sai da minha frente aqui. É, oi. Gashi Shopping. Sim, Gashi Shopping. Tá, não, tô vendo aqui já, querida, tá? Não é, que eu, não é com você, não. Preciso conversar com a dona deixa eu ligar pra ela, tá chamando eu. Aqui. Ah. Tá chamando. Ah, alô? Alô? Oi. Oi, aqui é o Gabriel. Eu tava interessado em comprar o seu shopping, lembra? Ah, eu sei. Então, eu já... Já chegou, né? Cheguei, já tô aqui em frente, do lado de uma menina tonta, meio estranha ela, tô aqui do lado dela. Não, no caso, ela sou eu. Ela sou eu. Oi? Oi, tudo bem? Ah, é você que é a dona do eu shopping? Eu sou a dona do shopping. Gente, hoje em dia qualquer um tem shopping mesmo. Principalmente no carro, né? É uma proposta interessante. Ah, uma proposta muito interessante. E eu soube que está à venda. Está. E eu estou aqui para apresentar pro senhor. Ah, por favor, por favor. Essa é a nossa entrada principal aqui. Aqui. Já entra aqui. É, tem entrada pela frente também. Na verdade, nós temos cinco entradas. Cinco entradas? Cinco entradas. Pra um shopping só é muita entrada? É, porque daí tem gente que vem da rua de trás, do lado, entendeu? Posso entrar por aqui mesmo? Pode, pode ficar à vontade. Tá, legal. Aqui é a nossa praça de alimentação. Quase que... Eita, calma, senhor. Tá apertado, hein? É assim, essa é a proposta, né? Tá. É uma proposta bem interessante. Derrubou de novo, é né? É apertado. É uma proposta muito interessante porque esse shopping aqui, o senhor pode ter ele em qualquer lugar. É, ué. Se eu, né? Então, ficar com vontade de comer alguma coisa, eu tenho aqui várias coisas que eu posso pegar aqui, é isso? Não, não é posso pegar, né? Tá escrito aqui, ó. Praça aqui, de alimentação. Ó, tem Doritos, tem salgadinho. Então, tá à venda, né? Tá. Aí tem aqui, ó, caixa pro senhor poder vender. Legal. Essa... Interessante. Derrubou o vaso de novo? O que mais que tem aqui? É só a praça de alimentação? Não, não. Ali, logo a sua esquerda, a gente tem... Não, aqui, ó. Aqui, senhor. Jogos e diversões. Ah, uma piscina de bolinhas. Ó, sério? Que divertido. Entra nela. Poxa. É meio apertado, mas... Ah, mas funcional. Funcional. Funcional, com certeza. Mais à frente, pode ir por aí. Posso seguir? Pode, tá. Segue aí, ó. E se eu me perder, é só ler as placas? Ler as placas. É muito importante. Vai, isso. Aqui! Oi! Aqui nós temos a loja. Olha que legal. Loja de roupas. Loja de roupas super coloridas e divertidas. Temos, inclusive, aqui... Aqui a gente tem um enfeite, enfeite, né? Bonito. Um enfeite muito bonito. E eu tô vendo que tem várias opções de roupa. O senhor derrubou aqui a plantinha. Desculpa. Cuidado. Eu queria levar essa daqui pra minha esposa. Então, mas aqui agora eu só levar? Tô apresentando mesmo pro senhor. Tá. Depois o senhor... O senhor leva. Mais à frente aqui, tem ó. Tem mais coisa ainda? Pode seguir, seguir à frente. As placas que eu tô isso. Perdido. Saída, não, saída, não, né? Não, não, não sai não. Não? Não, vai à frente aqui, ó. À frente. Isso, tá. Pode seguir. Aqui, oi. O senhor já encontra o nosso banheiro. Olha. Ah, o banheiro. Se inclusive sim. O senhor precisar usar, que não seja agora, tá? Eu preciso, de tô repente, apertado. Não, tem que usar só quando o shopping estiver vazio. Eu tô apertadíssimo. Não dá. Gente, eu não consigo subir. Eu consigo, bobeira. Vem pra sua esquerda. Esquerda. Esquerda, aqui, ó. Só vira pra esquerda. Só olha aqui pra mim, ó. Oi. Legal, já achou. Aqui é o cinema. Eu preciso ver se o cinema tá funcionando. Tá, tá funcionando. Aqui tem, olha, o cinema. Cinema, né? Uh-huh. Aqui é o nosso telão. E mas o telão tá metade só, hein? Fica ruim assim. Às vezes dá pra fazer assim, ó. Ai, melhorou. Aí eu mesmo seleciono o filme aqui, é isso? Isso, é isso. Legal. A gente dá essa liberdade, né, pro cliente. Colocar Gabriel e Shirley. Esse canal é um barato. Ah, é um bom canal. É um bom canal. Inclusive, é o Gabriel e Shirley 2.0, né? Isso. Sabia que tem gente que não é inscrita no canal? Eu não acredito. Quem que não é inscrito no canal Gabriel e Shirley 2.0? É que as pessoas confundem. Aí elas acham que tá inscrito e não tá. Então, melhor você conferir aí. Aham. Uhum. Ah, esse é um bom filme. Eu acho que eu pensei com um dos dois olhos. Ha ha ha.
Ah, eu amo Branca de Neve. É um bom filme, né? Então, só que assim, só pode assistir se comprar o shopping. Ei, mas já vem com a placa assim? Não sei se eu vou querer Acho comprar que o shopping. Acho que foi o senhor que amassou. Não, desculpa, eu não fui. Foi. Vem aqui, senhor. Saída. Tô não. perdido, por onde saída sai? Saída não, o senhor segue a placa, o senhor vai sair pelo fundo. Tá. Tá? Tá ok. Oi! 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 Ai, nossa, tem que dar um susto, às vezes quase pego a flor. O senhor derrubou a flor de novo. Ah. Segue em frente, senhor. Oi! É aqui mesmo! Que bom que ela já foi preocupada. Será que eu tô no lugar não, certo? Não, tá no lugar certo. E aí, o que o senhor achou do nosso shopping? Achei péssimo. Por quê? Achei muito apertado, achei as placas um pouco confusas. Praça de alimentação tava apontando pra um lado, quando eu vi era do outro. Ah, mas isso acontece mesmo, é assim mesmo. É uma obrigatoriedade de quem abre shopping, colocar as placas confusas. Mas eu tenho uma proposta. Estou aberta a propostas. Vou claro. Fazer um Pix pra você agora. De 5 mil reais. 5 mil? 5 mil reais pelo carro. Porque eu tiro essas placas bobas e fico com o carro. Mas 5 mil é pouco? 5.500. 5.555. 5.555 e 50. Não sei, tá melhorando. Um pouco mais, talvez? 5 mil. Fechado. Você fala mais nisso. Isso. Ai, obrigada. De nada. Não esquece de fazer o Pix. Claro. Tá? Tchau. Tchau. Eu não sei o que eu falo, não. Vamos transformar em uma delegacia. A gente vai tentar fazer algumas coisas aqui. A produção trouxe alguns apetrechos aqui pra gente, Gabi. Apetrechos muito legais, por sinal. Xi, você vai vestir uma roupinha de policial. Eu vou ser policial. Muito bonitinha. E o Gabi vai ser o réu. Por que eu vou ser o prisioneiro? Complicou. Porque você tem, sei lá, mais vocação. Logo mais vocês vão descobrir, né, por que que eu vou ser preso, por Sim, que tem toda vai uma história. Então a gente vai montar o carro e criar uma história aqui pra vocês. Vamos, então vamos começar, Gabi. O Rafa deu essas fitas coloridas pra gente fazer a cela. Vamos fazer. Eu entendi muito bem o que ele quer, é tipo não. Tipo aqui, ó, a gente prende e faz aqui, ó, como se fosse a cela. Ah, tá. Pra pessoa ficar Já presa Já tem uma aqui. Presa aqui, ó. O que é você que fez, brilhante? É mesmo? Ah, essa gata é folgada demais, gente. Ah, inclusive... Falou que bebeu água do cachorro. Ela não vai mais embora, né? Não então vai. A gente resolveu que Prendê-la. Tudo bem, ela pode ficar em casa e ela já tem nome, né, Gabi? O nome dela é Mirabel. Mirabel é o nome que a gente deu pra ela. Vamos fazer então as nossas grades, né, Xi? O intercalado tanto faz, Gabi? Tipo, uma vermelha, outra, uma azul. Assim, Rafa? Não sei. Xi, você não sabe nem fazer uma grade. Acho que Não, é assim, ó. Rafa, acho que não vai dar certo não isso. Claro que vai dar certo, você que não tá sabendo fazer, Xirilin, ó. Ah, então perfeito. Tá, aí gruda mais. Aí eu coloco uma azul aqui e uma vermelha aqui. Eu coloco uma azul aqui, então. Gruda aqui, certo? Isso. Eu nunca vi grade de prisão colorida, mas... Aqui que é divertido, né, Gabi? Aqui é de mentira, a gente só tá brincando. E eu vou colocar mais uma aqui, ó, para que o espertinho do prisioneiro não tente escapar, né, Xi? No caso é você, né? A Mirabel acho que não vai mais conseguir sair. Ah, ficou divertido. Já tem aqui, ó, simbolizando a prisão. Mas acho que falta no meio também, não falta, Rafa? Deixa eu fazer. No meio onde? Aqui assim, ó. Fica vendo. Vai dar errado, Xirilin. Não vai. É, assim. Não, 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 não. Vai assim. Xi, você vai... Não, amor. Tem não. que vir daqui, ó. Daqui, ó. Daqui, ó. Pera. Daqui. Tá bom, já. Aí. Agora sim. Calma. Aí você vai colando aí. Estou. Olha que deona que eu tive, hein? Tá orgulhoso, Rafa? Ainda bem, alguém tem que ficar. Nossa, daqui a pouco vai ter tanta grade que não vai dar nem pra filmar. É verdade, deixa assim então. A gente tem que pensar nisso. Minha mãe tá aqui atrapalhando o vídeo. Ai, dá pra passar aí, mãe? Que ser minha sogra. Chegou com as malas dela, ela vai ficar aqui por 2 meses! Acho que é o tempo que eu vou ficar preso. Ok, Gabi, agora, porque assim, não tem muito o que fazer. A gente fez ali a prisão e agora a gente vai se vestir e contar essa história pra descobrir por que você foi preso. Vamos nos transformar então? Olha só, que bonitinho! Eu sou uma policial. Você está linda, é a policial mais linda que eu já vi. Ah, que bom. Nesse canal. Então vamos começar, Gabi. Vai pro seu posto e a gente vai começar a história agora.
Não vai ter jeito. Vou ter que emitir uma ordem de busca e apreensão. Procurado. Indivíduo de alta periculosidade, Gabriel Beleléu. Recompensa, R$10 no Pix. Acho que é o suficiente. É o que vale esse garoto. Tô ouvindo, viu? Não tô longe, não. Onde será que eu vou encontrá-lo? Talvez eu tenha que montar uma perseguição. Opa. Oi, tudo bem? E... Ei, volta aqui! Que foi? Ah! Que? Não, me diga que você... Deixa eu ver. Pera! Que foi? Deixa eu ver aqui. Ai, dona policial! Faz essa cara aqui! É você mesmo! Eu o quê? Você está preso. Por quê? Pera, fica aqui! Por que minha foto tá aqui procurada? O que eu fiz? Só um minutinho aqui. Opa, aí, consegui. Não, vem aqui! Deixa eu ver aqui. Pera. Que isso? Você me ajuda aqui, só puxa, puxa essa parte. Acho que é pra frente. Aqui assim? Isso, aqui assim. Abriu? Ah, abriu. Legal. Agora põe o braço aqui. Ah, por quê? O braço? Esse braço aqui. Esse aí. Pronto. Travou? Tá bem travado. Ah, não tá tão travado. Não, não força muito. Passa a chave. Isso. A chave tá... Agora tá bem apertado. Tá, agora vamos pôr o outro aqui. Só pra testar, né? Pronto! Ai! Abriu, né? Ai. É plástico. Está preso. Por quê? Porque sim. Porque você cometeu muitos crimes hediondos, hediondos. Não. Eu não fiz nada. Deve ter... Não pode sair. Acho que é algum engano, minha senhora. Entra aí. Ai! Pera. Calma. Vai, meu estou... Vai pra trás! Eu tô tentando, pera aí! Só um momento. Não. É, acordou a nossa gata aqui. Entra na cela. Não, vou preso. Não sei o que eu fiz, minha senhora. Você tem provas de alguma coisa? Eu vou já te dizer... Vai. Você não tem direito a advogado. Não, eu quero... Tudo que você disser será usado contra você. Eu sou inocente. Contra você. Vai, entra na cela. Entra. Vai. Mas deve ter sido algum engano, eu não posso ir preso. Entra. Você não tem provas, minha senhora. Liga pra minha mãe. Socorro! Eu sou inocente! Inocente, hã? Deixa eu ir até aí. Já te digo tudo que você fez. Só um minuto. Opa! Tô chegando. Aí ainda? Tô aqui. Não foge. Quer ajuda? Você pode me dar uma mãozinha? Aí. É, obrigado. Ui. Ai, isso. Tá bom, consegui aqui. Você viu como eu sou bondoso? Eu posso até ir embora. Não, senhor! Que você cometeu muitos crimes. Eu não... Por que tem minha foto espalhada por todo lugar, já minha senhora? Já usou muitos disfarces, veja. Se disfarçou de várias coisas. Pensa que eu não tava vendo você. Como assim de várias coisas? Pensa que eu não estava observando a cada passo seu. Você é um criminoso terrível, terrível. Mas, minha senhora, eu posso explicar cada foto dessas aqui? Confeiteira, é um vídeo que eu fiz de confeitaria. Uhum. Eu tenho um canal no YouTube, você tem que ver. Não é inscrito ainda? Eu já sou inscrita, sim. Então... E é por isso que eu descobri você. Mas olha aqui, essa segunda foto, por exemplo, eu fui o dono de um cinema. Exatamente. É muito engraçado esse vídeo, inclusive, ficou muito bom. São disfarces que você tá usando. Mas é porque eu tô representando vários personagens. Olha aqui, usando até outra cor de cabelo. Sim, porque esse aqui eu fiz como se eu fosse um dono de salão, de beleza. Exatamente. É... Sabe, isso a Beth? É um grande crime, você... Odete? Beth. A Beth tinha um salão. Beth. Inclusive, isso daqui é um crime. Você não pode ser várias pessoas ao mesmo tempo, entendeu? Não, mas você era... só pode ser você, Gabriel Beleléu. Senhora, ficção. Tô livre! Não. Tô livre! Você tá preso. Inclusive, já era pra eu ter tirado isso daí. Isso daí pode dar um problema, menino, que prende a circulação e aí pode até perder os braços. É? É. Eu até esqueci de tirar. Olha que ficha. Olha isso daqui. Ah, isso daqui, veja só. To the Pug News, I hope you received this laughter, good head and this open spirit. Que você me diz disso? Escrito em inglês. É grave, né? Gravíssimo. Quando é inglês, é grave. É grave. Principalmente porque eu não sei inglês. Então, pode ser qualquer coisa que tá escrito aqui. O que tá fazendo? Não só vendo se... Não! O que você tá fazendo? Te prendi! Agora eu vou fugir daqui! Não, você não pode... Primeiro que já abriu. Volta aqui! Não! Rapaz! Volta aqui! Calma, eu não posso ir preso. Olha o que você tá fazendo com a minha
ficha. Você não pode sair mais. Ai, meu perna! Ai, gente do céu, Shirley. O que você tá fazendo? Chutou minha perna. Tá presa. Tá presa, não vai mais sair daqui. Nunca mais. Você vai ficar aí por um bom tempo. Eu sei os meus direitos, viu, minha senhora? Eu diria que você pode ficar aí a vida inteira. A vida inteira? A vida inteira. Como a vida inteira? Mas eu não fiz nada pra prisão perpétua pra você. Ah. Isso não existe no Brasil. E nunca mais, nunca mais repita esse mesmo crime com ninguém na face dessa terra. Por que tá chorando, gente? O policial tá chorando. Eu não entendi. Você cometeu um crime terrível. Que crime que eu cometi, minha senhora? Eu não fiz nada, eu só tava passando na rua. Eu vesti essa roupa que eu achei muito divertida. É divertida. Aí eu tava passando, a senhora me viu e falou, tá preso, mas eu não fiz nada. Tire a mão da grade. Eu estou vendo. Ah, é o que você tá fazendo aí, rapaz? Não é muito da reforçada, não. Ainda abriu aí, ó. Abriu embaixo aí. Você pode fechar, por favor? Fecho. Não, fecha. Fecha. Fecho. Eu vou puxar suas costas. Não é pra você sair! Ai! Volta! Se você sair, sua prisão perpétua pode aumentar. Olha aqui, minha senhora, eu sei meus direitos, viu? Eu conheço os meus direitos, viu? Eu sei que eu tenho o direito a uma ligação. Ah, isso é verdade. Isso é verdade. Eu vou pegar o telefone. Pega o telefone que eu preciso... Só um momento. Agora ele disse a verdade. Tem direito mesmo. Ô, rapaz, aqui! Opa, oi! Volta aqui! Oi! Alô? Oi! Sim, estou aqui com o meliante. É, ele tem direito a uma ligação, né? Isso aí ele disse é verdade. Vou passar aqui pra ele. Tô. Minha mãe. Como sua mãe? Fala com a minha mãe. Não, mas eu que tenho direito a ligar pra alguém. Não, na fala, senhora, fala com a minha mãe. Na senhora que liga. Minha mãe tá na linha! Alô? Oi? Dona mãe da Shirley, tudo bom? É, não, pra mim não tá muito legal, não. Sua filha me viu aqui passando na rua e me prendeu. Minha mãe sabe o crime que você cometeu. A senhora acha que eu mereço ficar? Não, mas senhora, mas é que eu tava tentando explicar aqui pra sua filha que eu não fiz nada. Eu realmente não sei o que eu fiz, não sei porque ela tá me prendendo. Fez. Se fez. Como eu sei? Eu não sei? Sim, eu sei. Sim, não sei! Não sei! Não, sim, eu sei. Minha mãe pode ser um pouco confusa às vezes. Pode desligar. Eu vou dar uma desligada, tá? Obrigado, beijo. Tchau, tchau, tchau. Mamãe é uma foto. Tá bom. Não, tá. Tchau. Devolve. Aqui, isso. Um beijo. Chega, tchau. Chega. Já passou do tempo já da sua ligação. Não, mas essa não foi minha ligação, essa foi a sua ligação. Não, foi a eu sua Eu tenho ligação. Direito à minha ligação. Não, você tem direito a uma ligação. Agora, de quem é essa ligação não tá implícito na lei, entendeu? Essa ligação é minha. E aí você falou. Então os seus direitos já estão todos certos, ok? Infelizmente, terá que ficar preso para todo sempre. Bem, querida policial, eu posso pelo menos saber o que é que eu fiz. Seu crime, Gabriel, foi roubar meu coração. Roubar o seu coração? Roubar o coração? Eu roubei seu coração? Ah! Meu Deus! Prendeu a perna ali. Uma tonta mesmo. Vou levar você para a prisão perpétua. Não, mas... Ih, não tem a chave. Vamos fingir. Ah, que bonitinho, roubei seu coração. Você tá apaixonado então, né? Vamos transformar o nosso carro num supermercado. A gente já transformou o carro em várias coisas, já. Faltava mesmo supermercado, né? Verdade, temos aqui tudo de supermercado, desde alimentos, comidas... Alimentos e comidas é a mesma coisa, queria dizer. É verdade. O que mais, Gabi? Eu só tô vendo alimentos e comidas. Mas tem aqui também, ó, temos placas de ofertas, né? Isso. Placas aqui indicando qual que é a categoria daquele corredor. Cesta, sacolas plásticas. Até caixa registradora temos aqui no nosso mercado. Então a gente vai montar aqui o nosso carro e a gente pode fazer, inclusive, Gabi, várias sessões, claro, entendeu? Claro, vamos fazer, vamos transformar num mercado completo, completo e completo. Organizado. Organizado. Então vamos lá, Gabi, eu vou baixar esse banco aqui, ó, certo. E os outros
outros não. Por que não? Porque aí a gente pode usar como divisória, entendeu? Ai, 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 por que quem disse? Porque se a gente baixar aqui esse banco, a gente vai ter só um coisão só. Ah, boa. Boa ideia, Chi. Sou muito inteligente, né, gente? Certo, fechou. Então vai. Vamos grudar primeiro as plaquinhas do que vai ser cada coisa, porque certo? Porque daí a gente só vai distribuindo as coisas. Ótima ideia, Gabi. Boa. Você é a melhor sócia que eu poderia chamar. Isso daqui, Gabi, a gente coloca atrás pra pôr as plaquinhas. Certo. Então, onde vai ser o açougue? Açougue é carne. Vamos jogar o spike, não. Vamos jogar o sushi. Não, aqui, ó. Tem esses dois. Ah, boa. Certo? São só esses dois que é do açougue? Só esses dois. Então é um mini açougue. Se alguém vier e comprar os dois, a gente já fecha. E você coloca onde? Num eu lugar acho que pequeno. Açougue num lugar pequeno. Não sei. O açougue pode ser aqui logo na entrada. Nossa, tá sendo um fracasso, hein, sócio? Às vezes tem que... É um negócio mesmo. Bater mais. Ah, opa! Ei, Gabriel. Desculpa, sócia. Não vai parar. aqui. Vai, boa, vai. Boa. Aqui em cima. Açougue. Boa. Tá bom. Aí a gente põe aqui, ó. Guardar as carnes assim? Uhum. Você acha bom? Achei ótimo. É, achei. Com um bom açougue. Sim. Certo? Tá. Aí, Gabi, ó, guloseimas. A gente tem bastante. Tem bastante, vamos colocar aqui atrás. A gente coloca pão aqui de um lado. E guloseimas do outro. Boa, Gabi, deixa. A gente tá se dando muito bem, né, sócia? Não tá, tô sendo obrigada. Esse daqui eu já consegui já um esquema melhor. Aqui. Não. Aqui? Não, sem isso. Pronto. E desse lado aqui, grudei padaria, sócia. Padaria, eu vou grudar aqui pelos pãozinhos, ó. Não! Gabi! Vamos colocar aqui, ó, mercearia. Não? Não? Claro vai que não. Vai atrapalhar, né? Claro. Vamos pôr a mercearia aqui, ó. Aí onde você tá? Coloca aqui. Aí acho que cola. Olha que perfeito. Ficou bom? Por que não tá escrito frutas e sim hortifruti? Porque hortifruti pode ter frutas e legumes. Pra mostrar que o nosso mercado é internacional. Não tem nada a ver, ó. Não, para de ser tonto. Heart fruit. E aí a gente põe onde? Que tal aqui, ó. Aí fica nesse banco, então. Esse banco é o banco do heart fruit. Tá. Não é heart fruit. Tá escrito heart. Hortifruti. Mas em inglês é heart fruit. Isso não é inglês. Sai daí, bobão. Ah, e ali o caixa. Aqui o caixa ou aqui? Não, porque aqui é hortifruti. Se a gente mudar o heart fruit para cá. Não concordo. E o caixa para cá? Porque aí o cliente senta aqui. Senão o cliente vai sentar onde? Não. Vai sentar no hortifruti o cliente? Não. Aqui vai ser o caixa. Aqui vai ser o lugar para o cliente passar na máquina. Olha que é porque aqui é onde faz a fila. O hortifruti pode ser... Não! Quer ver onde ele pode ser? Aqui, ó. Que boa ideia, hein? Ah, já sei! Já sei! Manda. Na frente. Não, a gente coloca aí aqui, vai ó. Pôr o caixa, as coisas do caixa. Põe hortifruti aqui. Não. Aqui, ó. Por que não aqui? Pronto, Shirley. Pronto. Hortifruti ali. Agora é só jogar as coisas pra dentro do carro, Gabi. Boa, Chi. Aqui, ó. Ai, que fofo. Olha aqui, hortifruti. Deixa aqui. Esse não é de verdade, hein, Gabi? Esse não. Não é pra comer. Mas o agora, resto é? Agora, as guloseimas. Guloseimas, Chi. Ó, guloseimas. Guloseimas. Tem mais aqui. Aqui, Gabi. Vou organizar, hein? Isso, que é um mercado. O mercado sempre tudo organizado. Não, você só vai jogando e toda a minha... Padaria já tá organizado. Padaria. Boa. Viu? Boa, sócia. E arruma aí a sua parte. Eu não vou arrumar. Eu sou o dono daqui. Eu não posso arrumar. Nós não temos funcionários, Gabi. Como não temos funcionários? Vou fazer promoções. Vamos fingir que tem oferta, né? A gente finge... Gabi... Vamos fingir que tem oferta. Vamos. Porque assim... Isso é muito importante no mercado. É. Por exemplo, ó... Mas você não quer primeiro colocar os alimentos e depois escrever as ofertas? Nossa, que boa ideia. Mercearia é tipo... Fica aí. Feijão, leva né? Esse. Leva esse. Põe essas bolachas na padaria. Sócia, um trabalho pra você. Vai pra mercearia. Vai. Ô, Gabi, coloca direito, aí, ó, você derrubou um negócio aqui. Feijão com feijão, mais açúcar com açúcar. Mais coisa da mercearia. Mercearia tá vazia, não é só feijão que tem na mercearia. Feijão com feijão, açúcar com açúcar, e você tem que sair daí, senão não gente. Dá pra colocar as coisas. Ah, e se a gente começar, tipo, a misturar as coisas? O feijão pode ir no açougue. Por que a gente faria isso? Pro nosso mercado ser diferente. Não. Põe as coisas certas aí. Nossa, minha padaria tá maior do que eu imaginava. Não sabia que tinha tanta coisa de padaria, hein, Gabriel? Dá até pra dar um... Gabi!
Oi. Eu tô no meu horário de almoço. Não tem horário de almoço. Ué, claro que tem, eu tenho. Você é funcionário? Sou dono, eu posso tirar a hora do almoço. Dono não tem horário de almoço. Quer ser funcionário? Quero ser dono. Então não tem horário de almoço, então levanta aí. A gente tá entrando em conflitos, hein, sócio? Tá mesmo. Não tô gostando. Chá. Ah, isso aqui vai na parte de guloseimas. Essa é na guloseimas, vai pra lá. Ô, Gabi, vai, monta o caixa lá na frente, vai. O caixa envolve dinheiro. Isso. Então eu, como dono, só eu que posso tocar no dinheiro. Não, eu também sou dona. Não, você é a funcionária. Não sou funcionária nada. Ah, se eu sou funcionária? Eu sou funcionária? Você é funcionária. Então tá bom. Você era minha sócia, mas a gente começou a entrar em conflito. E aí você me mandou embora. Não, você vendeu a sua parte pra mim. E cadê meu dinheiro? Que eu vendi. Não, você vendeu de graça. Aqui vai ser o caixa. Salgadinhos. Belo caixa vai ser. Balas. Salgadinhos. Que caixa bala. Bonito. Bala. Oi. Oi. Patrão. Oi? Tá arrumando aqui. Tá arrumando? Tô arrumando. Aí é só guloseimas. É, legal, né? Isso aqui é suco. Isso. Isso aqui é geladeira. Não tem geladeira aqui, ô patrão. Isso aqui é padaria, você tá colocando leite na padaria. Padaria é pão. Pão. Sim. E leite também. Não. Quais os desenhos que tem aqui, por favor? Pão. Tem leite aí nesse desenho? Não. Vamos procurar a plaquinha que tem leite, colocar o leite onde tem um desenho? Não tem plaquinha de leite. Claro que tem. Mercearia. Tem um leite aqui, ó. Mercearia. Traga o leite na mercearia. Tá, vou levar, chefe. Idiota. Ignorante. Óleo, ó. Óleo. Corre, corre, Xi. Corre. Não, eu não corro. Isso daí eu não faço nenhum emprego. Se quiser me mandar embora, pode me mandar. Se tiver que correr, eu já não vou. Isso aqui eu vou colocar tanto. Onde eu coloco esses não óleos? Sei, aqui? Não sei, não sei. Se é, o negócio é seu, você que tem que falar. Sabe onde óleos deveria ir? Em cima do nariz. Os olhos. Então põe em cima do céu. Você como funcionário deveria rir, viu? Certo, aí agora papel higiênico. Papel higiênico põe na padaria, você acha? Ah, pode ser guloseimas. Claro que não. Dependendo da quantidade de guloseimas que a pessoa comer, ela vai precisar disso. Um real. A empresa não é minha mesmo? Vou colocar aqui, oferta um real. Oferta um real? Oi? Não, tá barato, você vai me falir. Ah, vou? Não, põe um pouquinho mais. Quanto? 150. 150 reais? Uhum, ninguém vai comprar. Chile, eu quero lucrar logo pra eu tirar férias. 150 reais. Isso, oferta. Isso. Porque a pessoa lê oferta, às vezes não vê nem o preço. Uhum. Acho que já tá mais... Não. Por que essa vírgula aqui? É uma vírgula? Minha mão escorregou. Você era 150, não 1,50. Ah, tá. 1.500. Você acha que eu vou tirar férias mais rápido? Com certeza. Boa. Boa. Não tá. Vou te promover, hein, se continuar assim. Obrigada. Isso. Vai fazendo as ofertas aí. Tá. Eu vou te ajudar. Olha a ideia que eu tive. Ah! Eu escrevi aqui, ó. Você vê de longe, o que você acha que é? Um real. Mas quando tá embaixo, o que tá escrito? Mil. Então, na verdade, é... Um real mil. Um mil real. Tá. Negócios, minha querida. Uhum. Traga sua testa aqui, por favor. Algum dia você aprende. Coloca ali na carne, porque aí fez sentido. Carne é caro mesmo. Carne tá caríssima. Agora eu posso comprar? Então agora a gente começa ali. Oi! Olá! Mercado móvel, né? É o mercado. Seja bem-vinda, por gostei favor, entre. Gostei da ideia. Eu vim dar uma olhadinha aqui nos preços. Claro, pode entrar. Tá? Entre. Então, não, nunca... Não, entre. Oh, Jesus, pra quê? Entre no mercado. Entrei, mas não vou fazer as compras aqui dentro, vou fazer pra fora. Que isso? Toca aí. Tudo bom? Tudo. Eu trato bem os meus clientes. Isso daí não é tratar bem. Posso fazer minha compra? Pode. Tá. Opa, desculpa, eu tô começando hoje, abri um negócio, mas ó, tá, tem um monte de coisa em promoção, viu? Ai, que bom. Você vai amar. Adorei. Não. Tá fazendo? Gabi, eu não vou pular não, por é cima do lado das de... coisas. Não, desculpa, não. O mercado é do lado direito. Ah, Gabi, se a senhora não sair do carro sem pagar, vou chamar a polícia. Não pode. Fique à vontade, não tá? Não é divertido. Ai, Gabi, não consigo. Por isso que eu caio. Vai, senhora. Não esquece da sua cesta. Vai lá. Ai, Gabi. Não. Eu não tô conseguindo hoje. É um pouco apertado, mas... É que eu não queria pisar no banco, que meu pé tá molhado. Tira o tênis. Ah, também vou pisar no banco. Não! Não, pisa no meu banco!
Pronto, ai, cheguei. Deus. Ah, nossa, tem algumas coisas caras aqui, mas tem outras baratíssimas, ó, vou levar. Aqui, por exemplo... 10 centavos. Não, esse preço tá errado. Não, tá tão... aqui é porque é o preço, senhor. Meu Deus, deve ter sido aquela inútil daquela menina. Agora tá aqui. Não. Ah, eu vou levar mais coisas. Não, pelo amor de Deus, nossa, para de... Nossa, gente, vem pra esse mercado, 10 centavos não, na não, mercearia. Não, rasguei, ó. Não pode. O preço que tá ali é o preço que eu tenho que pagar. Ô, senhora. Falei. Eu tô querendo tirar a férias, sinto só isso, muito. Não. Sinto muito, eu vou levar tudo. Meu Deus. Nossa, eu vou chamar... Tem meu celular aí? Tem um celular pra mim que eu vou chamar minhas amigas. Não. Olha esse. É só pra senhora. De graça, não tem preço. Não, peraí, não. Não tem preço. Põe aqui. Não, peraí. Que isso? Shirley, que não, isso? Não é porque... Meu nome não é Shirley. Qual que é o nome, senhora? É Dona Maricota. Dona Boboca. Maricota. Não, peraí, agora é sério. Não é porque não tem o preço que é de graça. É sim. Se não tem preço, é de graça. Não é. Não é assim que funciona no mercado. Não é? Quando chegar aqui, a senhora vai ver quanto custa. Ah, então eu não quero mais. Não quero nada. Senhora, coloca no mesmo lugar. Não, eu sou a cliente. Eu posso colocar em outros lugares e você vai arrumar. Não é assim que funciona. Não deveria, mas... Quer ver aqui atrás? Não, eu quero sair. Não, vem aqui, ó. Não aqui posso. Aqui eu tenho pão. Tem coisa em oferta aqui? Não. Deixa eu ver. Ai, bolacha! R$1! Não, eu falei pra... Não, desculpa, senhora. Aqui houve um engano. Não houve engano, não. Tá escrito R$1. Vou levar todas as bolachas. Não é só as bolachas que estão... É tudo? Meu Deus do céu! Esse para, mercado, por favor. Olha, eu vou chamar minhas amigas. Para, tá errado. É só arrumar um celular. Leva esse aqui, ó. Esse aqui também, tá barato. Ixi, eu não como pão. Não como. Não? Não. Pão é uma coisa assim que não me desce. Ai, olha só as coisas que tá levando. Não. Tá 1.500. Mentira que tava aqui. Não, esse. Tá aqui agora. Não, então não vou levar. Então tá, eu então como dono posso mudar as placas, ué. Ah, acende uma... Polícia, chama o Celso Russomano. Eu não acho que tá certo isso. Inclusive, eu quero ir embora. Tá bom, mas a senhora vai pagar, né? Vou pagar R$1. Então venha. Vou pagar R$1. Eu tô ampliando o negócio ainda, por enquanto tá meio apertado. O senhor vai ampliar o negócio com comprando um outro carro? Isso. Tá. Aí eles vão sempre andar juntos, um do lado do outro. Tô pesado, cesta. Ah, também quis carregar o mercado inteiro, né? Mas tá tudo barato, tem que levar. Foi a minha funcionária, uma estúpida. É isso aí, pessoal. Não, entra. Vai. Eu não consigo. Consegue. Não quis colocar tudo de centavos, agora você vem. Aí, não suja o banco, não. Consegui. Ah, o importante é a senhora sair daqui feliz. Quero levar com cestinho e tudo. Tá, mas primeiro eu preciso passar aqui. Ah, vai pôr na perna? Antigênico? Ah, onde eu tava com a cabeça? Desculpe, senhora. Ah, tá. Eu tenho uma sacola. De novo? Já passou esse aí. A senhora percebeu? Pode pôr só esse, senhora. Não, pode tirar. Não vou pagar dois, não. Vou então cancelar. Coloca Tô cancelando. Coloca esses 10 sem passar. Não, porque... esse é mais caro. Não é nada mais caro, Gabi. Eu só peguei coisa barata. Não é assim, não, senhora. Isso aqui, ó. Como assim? Ah, esses legumes eu não quero. Que isso? Que isso? Passou vários, não, mas, não passou? Mas você tá pegando dois. Não. Você tá pegando dois. Isso, vai passando aí. Isso, obrigado. Nossa, faz no outro... Não. Que isso? Passou várias vezes. Olha ali. Vai. Para de graça, ó. Vou colocar tudo sem passar. Ai, olha. Vai logo. Não vou olhar nada. Ela? Quer falar com ela? Não quer, não. Ai, olha o que vai acontecer. Vai. Vai o quê? Olha. Olha pra lá. Ai, Gabi. Quero ir embora desse mercado. Não, logo. Esse aqui não tá pagando, senhora. Ué, o negócio é seu, o senhor tem que prestar atenção. Aí, deixa eu ver agora. Vai, que eu tenho pouco dinheiro. R$2.500. Não, mentira. Quanto a senhora tem aí? Não, tenho bem menos, eu tenho R$5. Quê? Que foi que eu peguei. R$5? Você quer levar tudo isso? Mas se você cobrar o preço que tá lá, isso daí não dá nem 10. É, gente, eu só tenho 5. Mesmo assim, não, pode me dar mais. Não, quanto? Não, me dá mais. Quanto? Vai, me dá metade do que você tem, o que você tem aí? Não! Não é assim que funciona no mercado. Quanto que deu minha compra? Sua conta deu R$120. É, tá caro.
Não, mas nem tô então levando, leva. Nem tô levando carne, nem nada. Não, então vou devolver. Não, tá então bom, devolver. Tá bom, tá bom. Vou pagar, que eu tenho pouco dinheiro. O que será que tá escondendo aí? Meu dinheiro, que é pouco. Tudo isso? Você tá falando que é pouco? Paguei 120, você falou que é 120? Oxi. 120 é metade da conta. Não, não é nada de metade, não. Eu tava falando pra minhas amigas virem, mas não vou mais falar, não. Vai quebrar! Que isso? Toca aí. Obrigado, viu? De nada. Foi muito legal receber a senhora aqui. Obrigada, hein? Tchau. Tchau. Oh, meu Deus, agora minhas férias estão mais longe. Ei, chefe. Voltei pra trabalhar. Tá. Na verdade, eu voltei pra pedir as contas. Demiti... É o quê? Eu voltei pra pedir as contas. Eu acho que eu não vou precisar fazer nada esse mês, porque a minha mãe, ela conseguiu umas boas coisas pra casa. Menina, você sabe que você me faliu? Eu por quê? Você fez as placas todas erradas, você colocou 10 centavos lá, aí veio uma cliente tonta e levou todas as minhas compras por causa da sua tontice. Olha, você não fala assim comigo, tá? Porque eu vou contar pra minha mãe. O nome dela é Dona Maricota. Shirley! Esse final foi bom, hein? Inesperado. Gostei. Não sabia desse. Hoje nós estamos transformando o nosso carro em quê, Gabriel? Vamos transformar num salão de beleza, Shirley. Uhum. Por isso estamos vestidos assim, ó. Não tem nada a ver, né? De médico. Por isso estamos vestidos de médico. A produção falou que isso aqui era a roupa de salão. De salão, falou. Pode ser a roupa do nosso salão. Do nosso salão. O salão Gashi, todos aqui, os profissionais trabalham desse jeito. Gashi Beauty Hair. Que é chique, em inglês. É porque não tinha as letras suficientes pra escrever cabeleireiro. Ah, tá. Aqui temos espelhos, ó. Isso é importante. Espelho é importante para os nossos clientes conseguirem ver como eles como estão ficando belos. Eu vou colocar aqui atrás, ó. O que você acha? E se pendurar, Gabi? Pendurar? Uma boa ideia, né? Pendurar, Xi? Aonde? É. Pendurar aqui, Xi. É, então. Aqui vai ficar aqui fora. Pera. Deixa eu colocar. Vai. Não vai dar. É igual passar uma agulha, Gabi. Pega aqui. Isso. Aê. Não, amarra aqui assim, ó. Na beiradinha. Cuidado pra não quebrar, hein? Sete anos de azar. Ó, espelho colocado, então, já para os nossos clientes assim, conseguirem se ver. Menino. Sim, o cliente vai ficar dentro do carro. Coloca o outro do outro lado? Não, pra quê? Esse aqui agora, lá na frente. Lá na frente. Nada a ver. Não, já tem espelho aqui, ó, na frente. E tem aqui também, né, ó. Pois é, então não precisa desses dois, Gabi, apenas certo, um. Apenas aqui, um. Ó, eu acho que é uma boa ideia a gente colocar esses apetrechos. Escovas. Inclusive esse que tá com você. Não. Não mexa nos meus instrumentos. E esse daqui também, Gabi, ó, tesoura. Ixi, não tá funcionando. Tá sim. Tá. Tá me molhando. Aqui que trava. Muito então, bem. Então, estamos levando tesoura, escovas variadas. Esse negócio aqui de espirrar água. Esse treco aqui, ó, que é pra fazer luzes, Gabi, no cabelo. Coloca a touca aqui, enfia aqui. Pode deixar que eu me viro. Pra fazer luzes, eu vou utilizar isso aqui, ó. Não, esse potinho. Não vai. Coloca a tinta aqui. Não é assim que funciona. Coloco no nariz. Esse vai ficar onde, Gabi? Eu acho que primeiro a gente precisa baixar o banco aqui. Ah, boa ideia. Que a gente precisa conseguir transitar pelo nosso salão. Isso. De beleza, né? Baixa o outro também, Gabi. Ah, sensacional agora, hein? Perfeito, né? Agora sim, agora já tá com cara de salão. Eu acho que já tá com cara de salão. Isso daqui é importante, Gabi. A nossa plaquinha, aqui, é claro. Aqui, ó, vamos colocar aqui, ó. Não! Não dá. Na frente do salão. Você acha que, Xi? Acho que tá bom aí, Gabi. Chama bastante atenção, por onde não a gente passa... Não dá pra ler, mas ficou bom. Ah! Luvas. É claro, profissionais. Muito importante. Tem que utilizar luvas. Guarda. Para quê? Para não sujar a nossa mão com o cabelo sujo da cliente, isso, né? Isso. Porque esse cliente vem com os cabelos, às vezes, que não lava dias. Vou levar isso aqui também tudo. Isso aqui é o quê? Tinta. Tinta da alegria, né? Tinta. Mas a gente precisa posicionar em locais diferentes. Por exemplo, a parte de lavar o cabelo, a gente coloca... Na frente? Na frente. Boa. Esse aqui vai ser a cadeira de lavar o cabelo. Tá. A parte de pintura, esse daqui são tratamentos faciais, tratamentos, Gabi. Tratamentos faciais, porque máscara, não é só salão de cabelo, isso, é salão de beleza, né? Então coloca todos aí na frente, porque vai fazer aí, certo? Ok, perfeito. Ah, deixa eu luvas aí, não todas. Umas duas tá bom.
Sim, temos duas mãos cada. Não derrube as luvas. Nós vamos dispor, Gabi, cadê você? Tô aqui. Todas as tintas. Tinta pra que da o cliente alegria. Possa... Se alegrar. Não, escolher. Tem bastante cor aqui, ó. Aqui eu deixo algumas luvas também. E aqui os apetrechos para o cabelo. Tá perfeito. Podemos já receber a nossa primeira ou primeiro cliente. Vamos ver quem será o primeiro cliente da vez. Aham. Quem é? Oi! Aqui que é o Salão Gashi. Oi, é que mesmo, querida! Eu vim tratar os meus cabelos. Sim, quer dizer, sim. Essa peruca tá melhor do que o meu cabelo de verdade. Mas, mesmo assim, eu vim fazer algo diferenciado. Ah, é aqui mesmo. Pode entrar, por favor, hein? Eu entro aqui? Fique à vontade, hein? Ai, bati meu joelho. Nossa, perigosíssimo esse salão, hein? Qual que é o seu nome? Meu nome é Tangerina. Tangerina? Tangerina. Por quê? Ah, sei lá, o pessoal me deu esse apelido, eu nem faço ideia. Então tá, Tangerina, o que você quer fazer no seu cabelo achei hoje? Achei que você ia ligar o carro e sair andando. Não, não. É, eu não sei, eu tô achando que ele tá um pouco assim comum demais, uhum. Sabe? Aí eu queria fazer algo diferente. Dar de repente, um corte diferenciado, né? Uhum. Por favor, vamos molhar o cabelo. Ah não, antes deixa eu dar o primeiro corte a seco. Vai por favor ali atrás. Opa! Ai, esse pente sempre cai. Vou ali atrás? Isso, tá. Por aqui. Não, não! Não pode sair, senão tem que pagar. Por favor. Por aqui? Isso, não pode sair do meu carro porque o salão é dentro do carro. Ah, e como que eu vou ali, Gabriel? Isso. Ai, pronto. Boa, Tangerina. Cheguei. Ah, estão me vendo aqui. Tá bonita? Nossa, eu acho que eu tô bem bonita. Obrigada, acho que eu vou embora. Não, fique. Tem certeza? Tenho, vai ficar muito melhor do que eu vou fazer. Cuidado pra não cortar meu cabelo de verdade, hein? Ok, vou começar pelas pontas. Você quer que corta quanto? Uns 5, 7 dedinhos? Não, o meu cabelo você pode cortar um tantico assim. Bem pouquinho, né? Só as pontas, mesmo. Isso. Ah, eu odeio quando vem esse tipo de cliente. Por quê? Ah, porque é chato cortar pouco, né? Não, você trabalha pouco e ganha o mesmo tanto. Não, mas eu gosto de cortar Gabi, bastante cabelo. Como que vai tirar isso do carro depois? Isso, não se preocupe. De cada ideia senhora trabalha que eu aceito de vídeo pra fazer. Vai, vai, vai! Então fica quietinha, tá bom? Vai. Meu Deus, por que você tá fazendo você isso? Você caiu o quê? Rafa! Gente! Não se preocupe, quando estiver pronto aí a senhora vê o que você achou, dona Mexerica. Tangerina! Aqui, vamos enrolar um bobs. Certo. Tá? Uhum. Você sabe fazer isso? Claro. Claro que não, né? Já inclusive, eu vou usar outra luva. Seu cabelo não tá muito limpo e eu claro não quero que... sujar minhas mãos. Claro que tá limpo. Tem uma presilha não aqui. Não é assim. Ah. Não seja tonto. Claro. Aí, onde eu tô, viu? Olha esse salão que eu tô vendo. Você puxou meu cabelo de verdade aqui, Gabriel. Fica quieto, cliente. Me dê 5 estrelas quando for embora, tá? Pode deixar. Agora chegou naquela hora que eu preciso dar uma molhada no cabelo. Pra conseguir trabalhar melhor. Por favor, vem aqui que a parte da cadeira não. de água é lá na frente. Não vou lá na frente, não. Traz um negócio aqui. Não, não. Não posso. É a cadeira de água é aqui, infelizmente. Venha, Tange. Não, pera. Pode chamar de Tange? Não. Cuidado, Tange. Nossa. Tá indo ótimo. Aê! Cheguei. Agora, acho que eu já tô indo embora. Eu acho que você já fez o suficiente aqui no... Shhh, não põe a mão suja no meu cabelo. Nossa, tô ficando com cheiro de cachorro. É a senhora. Eu não sou. Já molhamos bastante. Agora vamos pra parte que vai diferenciar você. Pra você sair falando. Valeu a pena. O que que é? Vamos lá para a frente agora. Isso, querida cliente! Tá indo muito bem! O cabelo está molhado, certo? Úmido? Tá meio embaraçado aqui, ó, essa parte. Não se preocupe, que agora vem a hora que a gente... Tá fazendo, vai Gabi? Vai dar aquele diferencial. Ai, gente! Tampe o rosto? Tampou? Tampei. Ah, já está... Olha, já está dando outra... Tá tudo bem? Chega, né? Ó, tira essa parte aqui, essa porcaria que o senhor colocou... No meu cabelo? E agora faz desse outro lado aqui, ó. Isso, é isso que vamos fazer. Não se preocupe, não precisa ficar dando ordens pra mim, não, porque eu sou profissional! Desculpa, não gosto de gritar com os clientes. Uou! Tá bom, tá bom.
Não, essa cor aqui. Ai, essa cor ficou ótima. Não ficou? Ai, muito obrigada. Não, não, vai embora. Sim, olha o que o senhor fez aqui no meu braço, ó. Agora é só dar o último corte. O último corte? O último corte. Pra quê? Porque tá... a senhora tá ridícula? Tá, não tá não, eu tô achando ótimo. Essa franja ficou ridícula na senhora? Mas eu já vim assim. Gabi, pra que fazer isso? Porque eu sei que eu tô fazendo, eu sou profissional, vou tirar só um ou dois ou cinco dedinhos. Rafa, não tá na hora da minha vez? Tá na hora da minha vez. Tô finalizando. Já finalizou. A senhora precisa fazer o Pix. Que Pix? A saída lá pela frente, viu? Não. Venha. Ah, Gabi! Eu vou sair por aqui mesmo, que eu não vou pagar nada. Vem, mexerica. Por favor, qual que é o seu Pix, senhora mexerica? Senhora mexerica! Volta aqui! Polícia! Estou esperando meus clientes. O que que tá errado essa luva? Oba! Oi, tudo bem? Tudo! Pode entrar! Aqui que é o salão de beleza? Não, aqui é cirurgia médica. Vai precisar trocar algo. Mentira, tô brincando, volta aqui. Ah, que bom que você veio. Oi, tudo bom? Como ficou sabendo do nosso negócio? Eu fiquei sabendo pela... Meu Deus, tem uma abelha nem no carro. Saiu já, não se preocupe, aqui é super seguro. Eu quero um tratamento no rosto. Pra deixar. E eu não sei se eu devo mexer no cabelo, eu acho que não. Ah, mas olha, eu tenho uma técnica incrível agora aqui no Que isso? Se a senhora aqui é profissional não sabe, como eu vou saber? O que tá fazendo? É pro rosto isso aqui. Ah, Shirley. Isso daqui é aqueles que seca? Shirley, amor, meu olho. Shirley, tá com cheiro de creme dental pra passar no delícia. Rosto mesmo. É um cheiro mão bom. Agora, a gente precisa ir lá pro outro lado. Então o senhor passa pra lá. Tá. Fica bom. Com isso no rosto. Com isso aqui. Isso, deixa até aqui o restinho que eu vou usar de verdade depois. Cuidado. Meu Deus! Ai, uma abelha, uma abelha! Ai, meu Deus! Uma abelha! E ela vai pousar no seu rosto, ela tá sentindo esse negócio cheirosinho. É sério? Não, por favor, por favor, por favor, vai embora. Pera. Por favor, deixa ele em paz, Shirley. Vamos apenas usar um inseticida e um chinelo. Não! Se foi! Pronto, senhor, continuamos. Apertado o salão da senhora, né? Ah, mas é que eu tô começando, né? Começando há quanto tempo? Só pra saber, assim. Eu comecei agora mesmo. Agora? É. Vem com a cabeça mais pra... Ai! Isso. Falou, vem mais pra trás, Shirley. Não... Você fez eu bater. Agora eu vou colocar isso aqui na sua cabeça. Pra proteger meu cabelo, né? Não. Vai ficar muito bom, o senhor vai ver só. Cada buraquinho desse daqui eu vou puxar uns fiozinhos. Não vai machucar não, né? Ai! Ai! O que você tá fazendo? Como ai, gente? Por que tá puxando meu cabelo? Porque eu vou puxar pelo buraquinho pra fazer luzes. Ai, vai ser um sacrifício, viu, gente? Ai! Não, ele vai sentir muito dor. Ai! Para! Você é péssimo, eu quero ir embora. Ai, cheguei! Tá grudando! Não, vamos pintar o seu cabelo, então, por um inteiro. O que você fez no meu cabelo? Na minha cara, por que minha cara tá... Não, mas é que... Não, moço! Não tá muito pegando direito, viu? Ai, tá o gelado! Não é uma cor que destaca o senhor. Não gostei. Talvez o rosa, deixa eu ver. Ah, você vai misturar as cores? Ah, agora sim. Olha, tá ficando bom. Agora o senhor tem que virar mais pra cá. Isso. Assim? Assim. Tá ótimo. Eu nunca fiquei assim no salão de cabeleireiro. Ah, mas é pra tudo ter uma primeira vez. Ah, tá gelado. Babei. Babou no meu cabelo? Falta só o topete. Vira um pouco mais assim, ó. Isso. Aí, tá ficando ótimo. Tem certeza? Nossa, pronto. Charme. Sabe que esse é meu cabelo real, nossa, né? Fica duro. A senhora tava de peruca, eu tô com cabelo real. Você sabe disso, né? Calma, vai dar tudo certo. Deixa eu arrumar aqui essa parte, ó. Olha pra mim. Olha pra mim. Tampa a respiração. Pronto. Gelado. Aê, o senhor gostou? Eu não sei, preciso... Tcharam! Você pintou mais a minha testa. É o meu primeiro trabalho. Eu gostei bastante. E você, gostou do nosso salão? Escreva aí nos comentários. Eu tinha gostado. Tinha. Até você fazer isso comigo. Vamos transformar o nosso carro num parque de diversões. Bate palma que você deu. Coisa mais doida do que essa, né? Acho que vai ficar bom, Gabi. Será que vai ficar bom? A gente já transformou o nosso carro em casa. É. Pra quem não assistiu, vale a pena. Depois você vai lá e assiste. A produção colocou um monte de coisa aqui, ó, pra gente pegar e montar o nosso parque aqui dentro do carro. Uhum. Isso daqui, Gabi, tem que ter. Isso daqui, a gente vai fazer uma piscina de bolinhas. Mas aí eu queria fazer aqui, ó. Se a gente jogar aqui, vai cair as coisas. Mas aqui. Quando fechar o carro? Não fecha essa parte, né? Não, isso aqui vai ficar aberto. Não dá. Não dá. A gente pode fazer a piscina de bolinha aqui atrás. Tá, pode tá? ser. Tá? Aham. Opa. Calma. Ô, gente, tudo bom? Vem.
Boa, Xi! Olha que legal, olha que era divertido. Era pra fazer isso mesmo? Produção que vai pegar. Aqui pode ser, Gabi, aquele garra pra pegar brinquedo. Boa, aí a gente enche aqui, ó, e pega com esse negócio que eu acho que não vai funcionar. E aí a gente pega, Xi, aqui da parte de trás. Então a gente abaixa esse banco aqui. Isso. O que que você tá fazendo? Abaixa esse banco. Vai ser a nossa entrada aqui. Pra quê? Não, é pra pegar daqui de trás. Mas a gente não vai nenhum momento aqui atrás? É pra dificultar, não. Confia em mim. Falei que não. Xi. Menino. Vem aqui pra eu... Ai! Ó. Sim, eu sei. Mas aí, eu quero abaixar essa parte, porque a gente sentado aqui, a gente joga outro jogo que eu vou inventar ali. Ah. Entendeu? Tá, então assim, ó. Esse daqui eu vou deixar lá pra gente encher, pra ficar feliz. Ah, sabe uma boa ideia também, ó? Tá vendo esses bastões aqui? Olha eles acesos, que legal. Como assim? Tudo estranho. Aqui. É. A gente pode grudar de repente aqui. Olha, assim, legal, ó. Gabi. Na beirada do carro. E vai ficar, nossa, tudo brilhando. A gente pode colocar, tipo assim, ó, esse brinquedo, pá. Olha aqui, ó. Boa! Olha como já ficou ali. Foi muito boa essa ideia, Xi. Não foi? Eu vou colocar aqui na frente do carro. Aqui, né? É. Nossa. Aí não vai dar certo. Porcaria, hein? Você que tem essa aqui, ideia. Gabi, ó. Põe aí, um ali. Põe boa. Um ali do outro lado. Aqui, né, Xi? Isso. E sobrou esse daqui depois. Ai, quebrou. Que brutalidade também com o negócio, né? Precisa de outro. Aqui, chacoalha pra ver se eu vou... Voltou? Não, põe voltou, esse voltou, lá. Voltou. Ah, então põe esse lá. Opa! Ah, parou. Põe esse ali, Gabi. Voltou. Mentira. Ah, parou. Olha que legal. Ui, gente. Que foi? Essa era a garra que a produção comprou? Esse daqui não foi nem 10 reais, Gabi. Ele quebrou já, ó. Já tá quebrado. Caramba. Ia ser legal, hein? Esse daí. Não vamos mais usar. Mas temos essas duas garras aqui. Você acha que o frango leva? Posso deixar ali, Xi, na parte da garra? Pode, pode. Beleza. Ai, Gabi, olha isso. Que divertido. Nem precisa desse. Ah, tiro a... Não, a argola. Aqui, ó. Tira a argola. Ó. Usar o câmbio do carro, né, Xi? Aham. Errou. Errei. Não, não é pra treinar ainda. É só pra ter as ideias, então, deixa aí, deixa aí. Legal, ótima ideia. Isso aqui a gente pode fazer o nosso... Sabe aquele negócio de carro? Ah, boa! Qual que é o nome daquilo? Aquela brincadeira de carro, de dirigir? Isso. Vou colocar na frente ali e aproveitar o volante, nossa, do carro pra fazer como se fosse o volante do jogo, certo, de corrida. Certo, boa. Olha, Gabi, o que eu tô fazendo? Né? Eu vou escrever GASH e a gente cola ali porque é o nome do nosso parque. E se a gente escrever assim, ó, Parque de Diversão Família GASH? Sejam todos bem-vindos. Eu tô rindo com tudo isso. Esse tonto, mano. Tá, vamos escrever GASH então, que é mais fácil. Você sabe escrever? GASH, não, as letras. Vamos pôr as letras, Chico, que vai ficar bonito. Tá, vai pôr lá então, que daí eu vou procurando as letras. Eu só vou sair daqui quando tiver as letras. Vai lá que eu vou procurar as letras. Mentira, você vai me enganar, eu vou esquecer. Não vai. Ó, tô bom, hein? Vai, então vai. Onde eu ponho, Xi? Aqui, ó, tá, ó, pra colar, Gabi. Põe aqui na frente, não, né? Não, que tal aqui, ó. Na lateral. Não, tem que ser dentro do carro. Sério? Não? Não. Olha que divertido. Não, mas não tem como colar, vai ficar feio do lado de fora. Ah, a gente cola assim, ó. Vê ali, vê como é que fica, Xi. Ficou bom, vou pegar, Gabi. Vou ficou pegar, bom, né, Xi? Ficou, vou pegar transparente. Você pode repetir isso em voz alta, por favor? A minha ideia ficou o quê? Razoável. Eu vou colocar isso daqui lá atrás, ó. Não, vou colocar esses grandes. Pra atrapalhar de pegar os brinquedos. Eu acho que é isso, Gabi. Vamos entrar? Acabamos? E esses blocos aqui? Não, esses deixa aí. Eu já peguei aqueles. Isso daqui? Isso aqui é o quê? Tá grudando na cabeça dela. Então tudo vamos, pronto, Gabi. Sim. Vamos. Mas e o frango? Já tem o sushi. Não cabe ele. Vem, entra, Gabi. Depois que entrar, já era, hein? Tá bom, Xi, entra beleza. Entra lá do outro lado. Já era agora, hein, Gabi? Não pode mais sair. Sim. Ah, eu tinha uma ideia! Qual? Pode ser a brincadeira de quem estourar a bexiga primeiro ganha. Boa, boa! Boa! Um, dois, três e já! Vamos, time! Ai, socorro! Ai, meu cabelo! Não! Ui, acho que não dá certo! Ah, tô cansando! O braço tá cansando também! Gabi, bateu na sua orelha. Não pode sair! Ah? Uhul! Meu ouvido, Xi, tá fazendo pi! Sério? Ah, vamos brincar de joga as argolas, né? Tem que ser dali de trás, Xi. Vai lá atrás. É 5 pra cada. Eu vou aproveitar e vou pular na piscina de bolinha, Xi.
Nossa, até o sushi saiu correndo. Aqui, ó. Ai. Empurra aí o banco, beleza, Gabi. Muito divertido, Xi. Empurra o banco. Aí, melhorou? Olha que espação a gente tem aqui na piscina de bolinha. Vem, vem que eu te ajudo. Vem. Gabi, não vai dar mais pra fazer esses vídeos. Vem, vai que você consegue. Eu tô ficando cada vez mais velho. Aí, isso. Pera, no chão, no chão. Vem. Não, Gabriel, para, Gabi. Vem, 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 vem. Para, Gabi. É. Pula na piscina de bolinha, você vai ver que divertido. Ui! Agora quem vai primeiro ali, Xi? Eu, uma vez de cada. Uma vez de cada? É, vai, Gabi. Uma vez de cada. Oi, Sushi, tudo bom? Vem aqui, Sushi. Sushi! Sushi, no caso a gente tá gravando, tá bom, querido? Obrigado. Quem eu vai já... primeiro, Xi? Eu para primeiro, o ímpar. Eu primeiro. Vai. Errei. Errou! Nossa! Você viu isso, Xi? Não, porque você ficou ali. Vai você. Aê! Você foi bem também. Vai. Ai, errei. Mentira que você tá acertando. Ai, errei. Errei. Ai! Yeah! Caramba, parabéns. Esse gato, gente. Tudo bem, Sushi? Agora esse daqui, Gabi, ó. Bonitinho. Vamos ver. Três chances pra ver quem faz mais ponto. Aqui? É. Tira o alvo, beleza. Ah, você fica aí, você fica aí. Vamos ver quem faz mais pontos. Vai, Xi. 190 pontos. 80 pontos. Não, 80 tá no meio do 200 também. Nossa, 160 pontos. 160. Ó, então você fez 80, mais 190, mais 160. Isso, minha vez. Pera, Gabriel. Calma aí. Tô pronto, Xi. Vai, já. 70. 110. Metade. Não, eu fiz mais. Quem fez mais, menino? 140, eu fiz 190, 200 e 160. Não, você não fez 200. Você fez 200. E de novo, você ganhou? Ganhei. Agora? Ah, agora aqui. A garra humana. Esse não. É por aqui. Como que chama isso? Garra mecânica. Garra... Esse daqui é por aqui. Aqui a garra. Aqui. Aí você joga por aí. Vai você primeiro, tá? Tá. Eu vou te dar 30 segundos pra pegar o máximo de brinquedos possíveis. Tá. E como você vai contar como? Na cabeça. 1, 2, 3 e... Valendo! Isso. Nossa, difícil. Ai, tá quase. Que isso, é só arrumando. Mecânica. Boa, Xi, tem que colocar aqui. Isso. Um já foi. Ó, o segundo prêmio. Nossa. Nossa, você é ruim, amor. Nossa, igualzinho, ó. Fica mole, não agarra direito. É igual aquelas garras que enganam. Sabe que eu descobri que elas enganam a gente? Eu não sabia. Fiquei tão triste. Ai, não consegui esse. E o tempo tá acabando. Era um Poppet. É. Poppet. Acabou. Poppet. Acabou o tempo. Quando você falar, valendo, hein? Valendo. 1, 2, 3, amor, 4, não, eu não contei alto. 5, 6, 7... 8, 9, para, 10, Xi. 11, 12, ai. 13, 14, 15, 16, oh. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30! Já foi! Não é assim, Gabi! Gabi! 2! Yes! Não foi 2! Eu ganhei! Você pegou só esse. Não, Xi, eu peguei só dois. Esse, eu peguei esse. Olha o meu prêmio da garra mecânica. Olha o meu. Quem mais que tem, Xi? Acabou, Gabi. Só faltou uma coisa. O um jogo de corrida. Vai lá agora. Olha a minha tela de jogo. Que legal. Olha a minha tela do carro. Vai, vai. Ah, legal, né? Fui. Não, não anda? Eu peguei uma imagem só. Mas que sem graça. Ah, melhor um vídeo, né? Oxe, lógico. Boa ideia. Porque ele se mexe. Eu esqueci que existe vídeo na internet. No YouTube, né? Foi, Xi. Aê! Yeah! Ó, ó meu volante, ele mexe mesmo, vira, ó. Gabi. Que legal. Legal, né, Xi? Uhum. Muito bom, não é? Muito legal, Gabi. Olha, eu acho que o nosso parque ficou super divertido. Tem várias coisas pra passar o tempo. Inclusive, daria pra começar a brincadeira toda de novo, eu Gabi. Eu acho. Mas eu não quero. Nem eu, já cansei. E dorme as costas. Hoje nós vamos fazer uma loja de brinquedos dentro do nosso carro, né, isso, Gabi? Isso mesmo. Não vamos mais chamar isso aqui de carro. Vamos chamar de... Transporte de loja de brinquedos.
dos automóveis. Vou chamar de carro, demorou muito. Nós vamos colocar todos esses brinquedos que estão aqui dentro do nosso carro e a gente vai dividir por sessões e tudo e ver como vai ficar. Assim como é uma loja, né, Chi? Tem a parte do caixa. Cuidado com o cachorro aí. E depois que... Vai pisar em cima. Eu tô vendo ele. E assim que a gente terminar de montar o nosso carro, vamos receber clientes. Ah, vamos? Ou eu vou ir lá, ou você vai lá. Tá certo, Gabriel. Então a gente vai montar. Como sempre, a gente tem aqui, ó, os brinquedos, as plaquinhas de oferta. Olha, Gabi, tem bola, tem isso. Tudo. Vamos colocar então, Xi, os bonecos primeiro. O que você acha? Que boneco? Tudo que for boneco, a sessão do boneco, tá? Não. Por que não? Porque eu acho que pode ter a sessão das bonecas. Olha aqui, ó. Uma sessão igual a loja de brinquedos. Tem a sessão de brinquedos de menina e de brinquedos de menino. O que você acha? Mas e o elefantinho? O elefante é pelúcia. Ali, ó. Pelúcia é outra sessão, né? Isso. Olha como eu tô preparada pra ter uma loja de brinquedos. Realmente. Então, vamos aqui, Chi. Vai pôr o quê? As bonecas, né? As bonecas eu acho que pode ser... Aqui na frente, ó, Gabi. Que eu acho que chama mais atenção, entendeu? Aqui, né? Isso. Boa, ó, coloca tudo aí. Passa aqui, ó. Nossa, hein? E essa aqui tá sem caixa? Essa daqui é pra mostrar que é a sessão de bonecas. Essa daqui é Baby Dislive. Quer colocar uma plaquinha indicando que tá rolando uma promoção aqui? Sim, mas as nossas promoções são o seguinte. A gente aumenta o preço pra poder colocar na promoção o preço normal. Assim como fazem todos na Black Friday. Você sabe que é errado isso, né? Ué, mas todo mundo faz, ué. É, mas você não é todo mundo, minha mãe já dizia. Vamos colocar aqui, Gabi, a plaquinha de oferta. Qual o valor você acha que tem que ter? Ah, baixo, né? Uns 600, 700 mil. Não, Gabi, vamos colocar ali, ó. Vamos vender por 15 reais. 15 reais, boa. Oferta, né, Chi? Oferta, 15 reais. Vamos colocar aqui, ó, 15. Eu ponho aonde o zero? Isso existe, Rafa? Agora existe. Não vai existir. Coloca aqui, ó, que bonitinho. Prende aqui em cima, num lugar que dê pra enxergar, assim, ó. Então pega lá eu o pego negócio a fita pra crepe. Prender. O Gabriel às vezes começa a pular, parece um doido. Deixa ele ter mais idade que ele vai ver só. Olha, Chi. Quase não grudou, Gabi. Coisa faz linda, né? Direito. Não! Para! Ai! Ah, e esse daqui também, Gabi. Esse é pelúcia. Oh. Esse eu vou colocar na parte de menina. Menina. E esse também de menina. Então vamos fazer aqui a sessão, mas vai ser do lado, Chi? Que? Porque precisa ter espaço pra galera circular dentro Sim, do carro. Sim, pode colocar. Então essas coisas de menina a gente deixa no banco de trás. Não, por quê? Aqui. Porque aqui é só boneca. Não, aqui é só de menina. Ai, Rafa. Olha o que ele fez. A gente pode vender pela metade do preço. É, porque tem a metade do brinquedo. Sem negócios, né, Chi? A gente pode vender a boneca por um preço e a perna por outro. Boa! Nossa, isso é visão de mercado que a gente tem. Deixa eu pegar uma placa. Aqui, Chi. Arrumei! Ah, mas agora você acabou com a nossa oferta. Não, deixa assim. Nossa, coitada da cara dela. Então o que eu faço com isso aqui? Ele é 15 reais junto com os outros, Gabi. Ah, você fez eu perder meu tempo, né? Deixa aí que vamos fazer outra coisa. Vamos fazer a sessão das pelúcias agora. Que tal? Hã? Onde vai ser, Gabi? Eu acho que a sessão da pelúcia a gente pode fazer no banco de trás. Vai ficar bonito. Pelúcia por pelúcia, Chi. Olha aí, ó. A gente vai encaixando aqui, ó. E tem bastante pelúcia. Todos muito bonitinhos, Chi. Ó, dá pra fazer uma sessão de lançadores. Boa. Ó, tem Nossa, de tem água, muitos de bolha. Hein? Onde que a gente vai fazer essa? Aqui do lado, eu acho. Que tal? Do lado da onde? Do lado de cá. Não, Vem. Porque como é que a pessoa vai andar aqui? Ela não precisa andar aqui. Claro que ela precisa, Chi. A loja é dentro do carro, não pode ficar do lado de fora. E como que a pessoa vai entrar? Aqui, ó. Ah, tá. Flow. Boa. Flow. Ah, isso aqui é pelúcia também, não é? Nossa, ficou da hora, amor. Vamos botar uma promoção zona Nossa, aqui? Nossa, o Gabriel fez tudo de qualquer jeito. Chi. Ok. Vamos colocar uma promoção ali, ó. Oferta. Só, né? E o valor? Qual que vai ser o valor, O Gabi? Valor, eu acho... Ah, isso aqui também é lançador de água. Põe lá. Pega aquelas ofertinhas pequenininhas, porque a gente coloca várias aqui, ó. Pau. Sabe quando você vai no mercado e você vê várias ofertas, você pensa, nossa, esse mercado vale a pena, porque é barato. Você acha? Mas, na verdade, às vezes pode ser até o mesmo preço. Uhum. A gente é bom. Pega lá. Os pequenininhos. E esses daqui, ó? Esses daqui são todos brinquedos de carrinho, tal. Deixa eu ver um lugar aí. 4, tá bom. 4 ofertinhas. Boa, 4 ofertinhas. Daqui, deixa eu ponho. Um o quê? R$1? Não, é dos lançadores. 3.
4. Por quê? Por que quem? Porque 1, 2, 3, 4. Ah, não sei, uma contagem regressiva. Pode ser 4, 3, 2, 1. Cola aí. Você é ruim, Chi. Por quê? Porque eu não tenho essas estratégias de mercado, de loja, de brinquedo. De quem que é esse mercado? Meu. É seu? Não. Então tá, é seu. Você é a dona. Ah, então deixa eu arrumar. Peraí. 41. Olha só como mudou, velho. 32. Então põe aí agora. Põe virado pra fora, Chi? Pra fora, lógico, porque bonito, o carro, hein? Vai estar andando assim de frente, aí, né? Aí você vai me dando aqui o... Certo. A fita crepe eu vou colando. Top. São muitas ofertas, né? Uhum. Nossa, isso vai chamar muita atenção do consumidor. Muito ó. Bem. Boa. Isso aqui, aí já confunde, Gabi. Bem. Confunde? É, o consumidor. É pra isso que a gente tá aqui? Uhum. Pra confundir, tá? Sim. Olha, nem cabe mais. Tem uma sessão de jogos. Sessão de jogos, claro. Aí é só, que cabe. Ah, não, esse aqui a nossa não é loja é grandiosa. Aqui tá totalmente vazio, esse olha, banco aqui. Não contando com minhas astúcias. Pode colocar aqui. Isso, a gente guarda no banco, tá vendo? Deixa o banco pra fora. Não, deixa pra fora, pra todo mundo ver isso. Que existe um produto. Aham. Uhum. Ó. Aqui. As bolas! Bolas. Boa. Olha aqui, Gabi. Tem um monte de bola. Vamos jogar lá dentro pra deixar a nossa loja bem divertida. Deixa o Spike ver, ele vai ficar... Vai jogar pra fora ali. Jogando tudo aí dentro, Chi. Os bonecos, cadê os bonecos? Que os bonecos? Tinha um monte de boneco, um monte de brinquedo. Esses daqui da frente? Isso. Esses daqui? É. Você falou que não era pra pôr? Ah, eu mudei de ideia, né? Mas a gente coloca aqui, ó. Aqui, ó. Na lateral, Chi. Isso. Isso. Caminhãozinho. A motinha. Não, não deixa muito assim, senão ninguém vai enxergar o que, que tem, Chi. Ó. Mas escorrega. Então. Aqui, viu? Também tem que ter estratégia pra colocar. Não pode colocar de qualquer jeito. Pronto. Aí vamos colocar uma plaquinha de oferta aqui. Oferta, oferta. Pague mais e leve menos? É. Boa! Gostei já dessa estratégia. Nossa, tá bom, né? Pague mais e leve menos. Agora falta só a caixa registradora, Gabriel. A caixa registradora, como sempre, a gente acaba colocando ali na parte do volante, exatamente, né? Exatamente, eu acho mas que não é cabe. O lugar que faz mais sentido. Vai caber? Você encheu de coisa ali? Você acha que deve ficar em outro lugar? Não, não. Pode deixar comigo. Eu sou a dona da loja. Ah, claro. Eu desculpa. Sei o que eu faço. Desculpa, eu não quero me tomar à frente. Muito bem, agora eu posso receber os meus clientes. Você não vai pôr a caixa lá? Eu vou lá, fica com seu cartão de crédito. Vou receber aqui, ó. Ok, eu vou ser o cliente. Nossa, uma loja com muita... Oi! É uma louca buzinando. Uma loja com muitas ofertas. Buzinou de novo. Meio confuso, hein? Tem muita oferta, acaba me deixando confuso. Oh, meu Deus, tá me chamando. Vou entrar pra ela parar de buzinar. Oi! Tudo bem? Posso entrar? Claro, fica à vontade. Com licença. Nós estamos com o... Cartoy. Esse daqui é o meu Cartoy. Cartoy. Poxa, muito legal a proposta da senhora. Gostou? É um carro que, na verdade, é uma loja de brinquedos. E digo mais, hein? A loja é ampla. Olha lá, ó. Tem coisas, tem bolas, tem brinquedos, carrinhos, bonecas. Posso bonecas. Dar uma olhadinha na loja? Pode, fica à vontade. Obrigado. Que isso? Não vou levar, não. Não, vai sim. Não pode sair do Cartoy sem levar nada. Eita. É, tem então que então vou aproveitar agora. E comprar alguma coisinha. Compra isso, tá. Tem que comprar alguma coisinha. É, só tem lançadores aqui? Eu acabei de falar pra você olhar pra lá. Não! Ai, não, é a senhora abriu já. Oh, não abre que eu já pego. O senhor não tá vendo que a loja é ampla, senhora? Olha aqui, acabei posso de falar ir por que aqui? Tem bolas. Tem... É pra ir por aqui. Com licença, deve tá? Ir por aqui. Aqui, ó, aqui são bolas. Olha que legal, aqui na frente. Aqui são bolas, aqui pelúcias. Só brinquedos de bonecas femininas. As bonecas não são femininas, senhora. As bonecas são brinquedos. Sim, eu tô vendo, mas é que eu não queria bonecas. Queria o quê? Porque eu também achei meio caro. Caro? 15 mil? 15 reais, senhor. Não, aqui tá 15,00. É 15 reais? Mas cadê o símbolo? O senhor não sabe ler? Mas é 15 o quê? 15 centavos? Dólares, né? Faltou colocar o cifrão do reais aqui, minha querida. Eu coloco o que eu quiser, dependendo do cliente, eu coloco, entendeu? 15 dólares. Ah, não, acho que eu não vou levar nada, não. Por quê? Ah, tá meio caro e sei lá. Senhor, eu não tô conseguindo chegar até isso. Não, pode vir aqui. Eu gostei desses aqui, ó. Que tá até em oferta, né? Isso. Pague mais e leve menos. O senhor não tá sentando nas minhas bonecas, não, não, né? Não, não. Olha aí, ó. Tá estregando minhas... Que foi? Polícia!
que foi? Não, não, não. Que é isso? Isso aqui não é nada. Gabi, você tá levando brinquedo, não pode. Vai ter que comprar agora. Se você não comprar, eu chamo a polícia. Tá bom. Ah, mas você devolveu? Eu vou levar um. Esse? É claro, tava até aqui debaixo já colocando. Não, tira daí. Eu vou levar o Nhonho, vou levar o Sonic. Eu gostaria de uma bola. Tem bola? Tem. Qual que o senhor quer? Tem bola azul, vermelha, amarela. A verde ela é especial, ó. Ela é a mais especial de todas. Inclusive é até mais cara por ser mais especial. Ah, o sapo Zé. Eu vou querer levar a bola lilás. Quero três dela. Três a quatro não, bolas. Não, bola lilás não temos. Mas, ó, a mistura do azul com vermelho da roxa. Essa é bola lilás. Não, essa é vermelha. Não, misturando as não, duas. Não, não, eu quero uma lilás mesmo, uma. Não, mas não tem. Tem que misturar as duas pra ficar lilás. Não, vai quero rosa. Não, vou levar rosa. Vou levar rosa. Quero três bolas rosas. Isso, uma. Legal. Uma. Duas. Perfeito, duas. Falta só mais uma. Três. Três, maravilha. Três. Obrigado. Vai colocando no caixa. Eu também vou querer levar esse boneco aqui. É você, gente, cara. É muito parecido. Parece com você. É parecido com você. E também vou levar as meninas superpoderosas. Isso. Se eu levar os dois, a senhora faz uma promoção? Faço. Tá. Eu vou ver quem mais tem ali na frente, tá bom? Calma aí. Ai! Escorreguei. Você vai continuar trazendo esses vídeos, né, Rafa? Legal sua loja. Gostou? Ela cansa. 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 E eu também vou levar uns lançadores aqui, tá bom? Isso, tá. Pode pôr aí na conta, por favor. Tá aqui, ó. Você tá já quebrando os brinquedos já, viu? Ah, você tá... Inclusive, ó, olha o que você fez. Quebrou a perna do brinquedo. Ah, acho que houve um engano. Por quê? É porque são três bolas aqui, tem uma. E quantas vezes eu te entreguei a bola na mão? Três. Então, tá certo. Tem nenhum engano. Tá na promoção, é tá, isso? Tá, promoção. Se eu levar 5, eu posso pagar 1? Pode. Se eu levar 10, eu posso pagar 1? Pode. Ah, legal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nossa, são todos. 10. Agora o senhor vai pagar como? Débito? Vou pagar em um só. Isso. Ah, que legal. Deixa eu só fazer as contas aqui. Faz as contas. Ai, ali que eu vou levar 10, ela vai cobrar um só. Esse daqui, a bola são 3 bolas, né? 3 bolas dessa, isso aí. Sai R$100, 3 bolas. Quê? Agora, a boneca. Pega ali o pinguim. É o pinguim. O que você tá levando? Ah, o tucano. O pinguim era mais barato. Eu gostei da senhora, tô levando R$300, então são 400. O que mais o senhor vai levar? Ah, eu vou levar 10 lançadores pelo preço de um. Isso! Parabéns! Um ótimo negócio que o senhor tá fazendo. Obrigado. R$1.000. R$1.000 um lançador? É, R$1.000 um. Mas olha, o senhor tá levando 10. 10 mil, dá mil e... Tô vendo por esse lado, tá valendo a pena, né? Eu já perdi as contas. 1.300. Peraí que eu não sei fazer conta. R$1.800, mais alguma coisa, senhor? Ah, a bonequinha ali vai levar? Super poderosas? Quanto é? Ah, pra arredondar dá R$2.000. É, se eu de repente levar só uma bola rosa. Ah, tá. Aí fica quanto? Só pra eu saber a diferença, pra ver se vale a pena só levar. Só uma mesmo, né? É. R$1.990. Descontinho de R$10. Você levar só a bola. Não, só não, a bola? É só a bola que eu quero levar. Ah, não tinha entendido. Entendi que o senhor ia tirar não, a sua não, bola. Não, não, eu vou desistir. Desculpa, desculpa. Não, tudo bem, a senhora é meio ignorante mesmo. R$1.980. Não, que eu vou levar só a bola. É, só a bola. Ah, então vale muito mais a pena levar tudo. Vale a pena levar tudo, R$2.000. Nossa, como ela é boba. Eu vou levar tudo, é claro. Aham, passa o cartão? Não, mas cartão. Espera. Eu não sou um cliente tão fácil assim. Não, mas não tô te obrigando a comprar as coisas. O senhor que entrou no meu carro. Quiser sair, pode sair. Sem pagar? Não. Eu só vou levar tudo. Olha só essa cartada final, hein? Se eu levar um brinde. Ah, claro. Enquanto isso, o senhor não fica despreocupado. Tá vendo, gente? É assim que faz negócios. Daqui. O senhor vai passar no cartão? Eu vou. Mas eu vou ganhar um brinde? Se o cartão passar, vai. Tenta passar, por favor. Põe senha. Não, é Pix. Não, com cartão é Pix? Com é cartão. Bobo? Vou fazer o cartão Pix por aproximação. Não é Pix então, senhor. É pagamento por aproximação. Coloca aqui. Isso. Tá. 2020... Não, é Pix que eu vou fazer. É Pix. Eu vou fazer Pix. Minha senhora, eu vou fazer Pix. Eu tô com o cartão na mão, mas não vou usar o cartão. É que eu gosto de andar com o cartão na mão, mas e eu vou fazer o Pix, então. Faz o Pix. Você quer cartão? Não. Passa o cartão, que eu vou fazer Pix. Digita a senha aqui. Não, mas você não tá entendendo. Eu vou fazer Pix. Entendi, o cartão é só de brinks. Passa, põe a senha. Aí, isso. Bom.
Mas eu vou fazer Pix, tá. Não é o cartão. Uhum. Que o senhor vai querer sua via? Vou, mas... Aqui, passou, senhor, obrigado. Deu R$2.020, tá? Por quê? Porque é brinde, né? Não era brinde? É brinde. E se eu levasse só ele, quanto que eu pagava? Só ele? R$20. Ah, é, com ele. Ah, tá vendo aí, gente? Tem que saber fazer negócios, ó. R$2.020, muito obrigado, senhor. Obrigado volte eu. Sempre. Ah, vou voltar um negocião desse. Isso, volte sempre, tá? Tchau. Tchau. Pode ir. Não, essas coisas eu levei também, comprei. Não, essas daqui você não comprou. Não, ah, comprou mesmo, verdade. Comprei. Ai, que susto, hein? Quase achou que eu não ia te dar, né? Tchau, senhor. Tchau. Até mais. O bobão ainda deixou duas armas aqui. Ô, oh, minha senhora. Oi! Eu acho que esqueci algumas coisas ou não? Não, tudo certo. É? É, pode ir, tá? A senhora é honesta, né? Eu sou, bastante. Tchau. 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 Pega a chave, fecha a porta. Shirley. O que aconteceu, Shirley? Dá licença, Spike, eu vou embora. Ah, senhora! Senhora, eu acho que... Eu esqueci! Senhora! Senhora! Acabou. Hoje nós estamos aqui pra realizar mais uma ideia de vocês nos comentários, né, Gabi? Que é transformar o nosso carro num hospital. Então, nós temos aqui várias coisas de hospital. Tudo, eu acho que tudo que tem no hospital tem aqui nessa tudo, mesa, Chi. Tudo, absolutamente tudo tá aqui. E a gente vai levar pra dentro do carro e transformar o nosso carro em uma base, Gabriel, móvel. Com certeza, hospitalar. Sim. Com certeza. Gostou desse nome? Gostei. Base móvel hospitalar, ou BM. Você tem curso de medicina? Não precisa. Pra abrir hospital, não precisa? Não, seu pai é médico, vive dando palpite nas coisas e não tem curso, acho que não precisa. É, vendo por esse lado. Eu vi aqui que o banco de trás já tá abaixado, então sabe o que eu acho que aqui pode ser? A maca. Boa, Gabi! Primeiro a gente Primeiro vai se precisamos paramentar. Parecer realmente grandes doutores. Isso, vamos nos paramentar. É assim que fala, né, Rafa? Paramentar. Ai, eu sou muito inteligente. Você é boa, Xi. Aparência em primeiro lugar, né? Sim. Depois, a capacidade. O que importa é isso, parecer um médico. Aham, você não vê a vida no Instagram? Então. A vida no Instagram das pessoas é isso. Parecer alguma coisa, né, Não Gabi? Realmente ser. Ah, isso é bobagem. Ser é bobagem. Esse avental é legal, né? Porque ele serve tanto pra médico como pra fritar pastel. É verdade. Meu? Multifunções, né, Multifunções, Rafa? Multifunções. Que eu também não sei fazer. Nem eu. Nossa, mas tá sujo esse óculos, hein? Quer que eu caia mesmo, né? Vou deixar ele aqui. Bora lá, então, Gabriel, colocar... Ah, então, ó. Ó, isso aqui. Hospital Gash. Isso a gente põe aqui. Logo aqui, né? Pra todo placa. Mundo pra todo mundo que entrar já ver logo de cara o que que é isso, né, Sim, Xê? Daqui, ó. Então eu vou colocar bem aqui, Coloca. Gabi, ó. Não, não dá nem pra ver, Xi, mais pra cima. Ah, tá. Dá pra ver? Nossa, parabéns, ficou horrível. Então, tem que grudar no aqui, vidro. Ó. Grudar no vidro, lá. Xi. Isso. Agora lá embaixo. Não precisa, né? Hospital Gashi, é aqui mesmo. Opa, já começou a soltar. Xi, perdi a fita crepe. Como Sério? Assim? Perdi a fita crepe. Deve ter caído embaixo do banco. Não, o que você tá fazendo? Ficou péssimo. Ô, doutora Shirley. Não. Vamos ter que colocar isso em outro lugar, doutor. Talvez aqui, ó, no vidro. Não. Talvez aqui, ó. Aqui? Isso, aí. Não, Gabi, pra que fazer isso, Gabriel? O negócio não... Depois... Para! Eu tô parado! Ah, você acha que isso aí vai prender? Isso ficou tudo torto. Tá vendo? Tem que ser grande. Não tem que ser grande, Gabi. Não, eu desisto. Centro cirúrgico. Ah, o centro cirúrgico eu já sei onde vai ser. Perfeito! Deixa eu achar outro. Eu vou fazer o centro cirúrgico que vai ser sabe aonde? Ali atrás, né, Chi? Onde ó. Tem mais espaço. Aqui, ó, vai ser o centro cirúrgico. Isso, aí tá maravilhoso. Aí deita aqui, entendeu? Vai ser a maca. Ficou bom? Caiu, hein? Que doutor incompetente. Não gruda! Tem que passar bastante. Mas não é bastante, não gruda. Talvez... Eu acho que tem que grudar ali, daqui. Ali. Aqui, aí é bom. Ó. Boa! Aí ficou bom. Centro cirúrgico. Ai.
caiu. Recepção, onde isso, eu vou pôr? Isso, aqui combina mesmo. A pessoa vem com seu problema hospitalar, né, Xi? E é tratado aqui as coisas. Recepção, Xi. Não. Aí, aqui. Aí, recepção. Podia ter colocado um D aqui. Decepção. Medicação é importante. Ah, tá. É um lugar só... Para medicamentos. Para medicamentos. Deixa comigo, Xi. Eu acho que tem que ser ali no volante. O volante quem cuida é o médico, né? É. Então vamos colocar os medicamentos ali também. Certo. Pode ser aqui, né? Aí é uma boa. Medicação. Olha que incrível que vai ficar isso aqui, hein, Xi? Medicação. Doutora? Não gostou? Pretextos médicos para a sala de cirurgia, para os exames. Cadê? Olha isso aqui que eu tô fazendo, Xi. Olha isso aqui, ó. Que aparatos. Puxa aí, Gabi. Aqui. Não. Não! Só pra esticar. Porque aqui vai ser tipo a cama, entendeu? Ah, boa! Maca, boa, boa assim. A maca, né? É. Aqui o lugar é pra paciente deitar e ficar confortavelmente. Isso, exatamente. Anestesiado. Exatamente. Olha só! Estamos já aptos a... Com licença. Claro. Quer ficar com esse? Esse ficou do meu tamanho. Já estou aqui com a minha prancheta para anotar todos os casos e... O que tá fazendo? Vendo se tá vivo. Tô. Ai. É aqui. Oi. É aqui que é o hospital? Boa noite, sim. O senhor pode, pode cair. Oi, doutora. Fica quietinha aí, já te atendo, ai, tá? Ai, só ai, um momento. Ai. Ai, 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 ai. Só um minutinho, tá, senhor? Tá, é que é urgente. Nossa, é urgente. Se puder ir rápido. Sim, só um momento. É coisa de urgência mesmo. Uhum. Só mais um pouquinho. Doutora, a senhora tá ocupada? Querido diário, hoje comecei meu plantão, estou muito feliz, odeio trabalhar, mas... Amo parecer médica. Gostou? Esse é meu diário. Eu escrevo todos os dias. Eu tô com urgência, doutora! Ah, então não é aqui. O senhor tem que seguir pra urgência, tá? Pra emergência. Aqui, como eu faço pra não, chegar lá? Aí o senhor sai por ali, né? Pode sair por aqui mesmo, aí dá a volta nesse corredor e entra primeira à direita. Aí o senhor já vai ver emergência, tá? Tá. Ai, ai, ai. Por aqui, né? Ué, falou que era aqui, gente. Doutora! Ai, ai, ai. Ai, finalmente achei. Oi, oi, tudo bem? Como você fez isso? O quê? Você não tava lá? Tava. Mas aqui eu atendo tudo. O é, senhor? Que é emergência? Emergência? É. É emergência. Ah, aqui. Eu acho que meu caso é emergência. Eu não sei, eu não sou médico, ah, né? Mas tá. Eu acho que é de emergência. O senhor já preencheu a ficha? Não. Ah, então o senhor tem que ir lá preencher a ficha. Aí o senhor sai por aqui, vai reto, aí entra ali à sua esquerda. E tem que preencher a ficha, tá? Ah, é emergência, eu tô, viu? Então tem que preencher a ficha, senhor. Não tem como, né? Eu te atender sem preencher a ficha. Nunca foi no hospital? Público? Vai. Ai, ai, ai. Ai. Ô, moça. Oi. Ah, tudo você, bem? Não é você que tava lá também? Só não é o caso de emergência? É meu caso de emergência. Então, emergência, o senhor sai não, por aqui. Não, é que ela falou que eu tenho que preencher uma ficha ah, aí, sei lá. Ah, tem que preencher a ficha, para droga. De escrever o diário. Escrevendo meu diário. Só um minutinho, nossa, tá, senhor? Doutora do céu. Qual que é seu nome? Nome é Gabriel. Gabriel. Sua idade? Eu tenho um canal no YouTube. Gabriel, sua idade? 55. Qual que é o seu caso? Eu não sei, por isso que eu vim aqui, né? Mãe, tá doendo aonde? Veio aqui por quê? Tava porque em casa, eu tô... não tinha nada pra fazer, vou lá no hospital. Eu tô com dor, é coisa de emergência. Dor aonde, meu querido? Senão eu não posso te ajudar. Com dor em todo o corpo. Mas por que tá segurando só o braço? Tá cansado. Porque sua dor não tá do corpo? Uhum. Então, pra você melhorar a dor no corpo, basta fazer o seguinte. Demite a produção, não deixe eles virem no não, sábado. Não, mas... Entendeu? Senão você vai ficar cansado cada vez mais. Aí o senhor vai ficar bem. Mas a senhora não vai nem medicar? Já tá dando coisa aí pra... Você é médico? Eu não, mas a senhora não mas é. Mas tá querendo dizer o que eu tenho que fazer? Mas a senhora tem que me medicar? A senhora não pode tá, sair Gabriel, no meu rosto e passar 55 remédio? 55 anos, sai por aqui, dá a volta ali, volta pra eu emergência. Eu não tenho 55 anos. Eu não disse a idade, eu ponho o que eu acho que parece. Vai. Tem 18 anos. Oi. Opa. Tudo bem? Emergência, já preenchi. Fez a ficha? Eu sou o Gabriel. Cadê a ficha? Tá aí.
Aí é onde? Bom, gente, no jogo não colocou no sistema. Deixa eu deitar aqui. Olha, logo. Vou quebrar o seu galho, tá? Mas o certo era ter trazido a ficha. Mas só tem eu aqui, a senhora. Não, mas tem que fazer as coisas direito, porque começa a encher daqui a pouco aí, aí eu não dou conta, entendeu? Então vamos lá. Deita aí, senhor. Cuidado com os bichos, tem bastante. Isso. O senhor tá sentindo o quê? Não, senta. Vira assim, meio de assim? Ladinho. Isso. Não. O que, que o senhor tá fazendo? Sentado! Sentado! Isso. Ai! Doeu? Claro, você martelou nossa, minha o problema perna. Problema é na perna. Você acha? Uhum. É grave? Com certeza. Mas é que eu tô com uma dor aqui. Deixa eu ver. Ai! Doeu também? Gravíssimo. Deita aí. Deita que a gente vai ser obrigado a fazer uma cirurgia. A cirurgia, você acha que é caso de cirurgia, com doutor? Com certeza, com certeza. Com certeza? Uhum. Será, atenção, gente? Atenção, pessoal! Ixi, tô sozinha. Isso daqui, menino. Mas, desculpa perguntar. É difícil de colocar. Desculpa perguntar, mas a senhora vai fazer o que exatamente? Cirurgia. E cirurgia? Mas como assim cirurgia? Cirurgia do quê? O senhor é médico? Não, não, né? Então eu sou médica, eu sei o que eu tô fazendo, senhor. O senhor pode confiar aí. Oh, rasgou. Ah, não rasgou. Como eu vou confiar nisso? Acho que os médicos não podem ter unhas compridas. Deve ter escrito em algum lugar aí, em algum livro. Mas, como além de ser médico, eu também sou youtuber, então eu faço... Ainda bem que não é emergência, né? É emergência! Ah, é? É! Por que você acha que é emergência? Ah... Deixa eu ver. Não tem coração no joelho. Esse tem. É? Esse tem. Gente, meu Deus do céu, eu vou começar a cirurgia logo. Não se preocupe, tá? Eu tô preocupado, sim. Pera, gente. Ai! Eu não vou conseguir subir. Me ajuda? Não, deu certo, deu certo. Te ajuda? Não! Dá licença. Sim. Não, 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 o que você tá fazendo? Eu preciso cortar pra poder... Por que cortar? É só pedir que pera. Eu... É injeção? Ixi, tá embaçando meus óculos. Eu não tô enxergando. Ah, não, doutora, não é meu peito, não. O problema é aqui, ó, que você falou. Não, o que tá fazendo? Não! O que você tá fazendo? Cortando! Que cortando? Não tá doendo! Não, não tá. Doeu a hora que você bateu com o martelo. Mas não tá doendo? Então o que tá fazendo aqui, meu jovem? Cadê o martelo que a senhora usou? Não, esse martelo só eu posso usar. Deixa eu mostrar pra senhora. Não. Deixa eu mostrar. Não vai me mostrar deixa nada. Deixa eu mostrar uma coisa. Aqui, ó. Dá não, o seu braço. Não, dá não, o seu braço. Não posso. Dá não posso braço. Passar por esse procedimento. Deixa eu ver aqui. Ai. Ai, o que tá fazendo? Arrumando, que tá feio. Pronto, agora deixa eu ver. Como você se sente? Melhor. Melhor? Tô. Então foi curado. Sério? Esse hospital é muito bom. Meu Deus, doutor. Agora o senhor vai lá na parte da frente. O senhor se sente bem? Me sinto. Então o senhor vai sair aqui, ó, reto, vira a sua esquerda de novo e vai pedir um medicamento lá, tá? Tomar 5 comprimidos de 5 em 5 segundos. 5 em 5 segundos? Isso. Então o senhor vai lá na frente e pede esse medicamento, tá bom? Pô, gente, mas vai ser muito, né? Porque cada 5 segundos eu tenho que tomar um comprimido. Mas... O senhor não quer ficar curado? O senhor não é médico. Eu sou. Então eu sei o que eu tô falando. Aí o senhor vai lá e pega o seu medicamento, tá? Tá. Muito obrigado. Foi... Deixa eu tirar a luva porque é anti-higiênico. Um prazer conhecê-lo. Espero melhoras. Pode ir. Tá. Oi. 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 Como foi a cirurgia? Ah, diga você mesmo, você tava lá. Não é de boba, não, você tava lá. Não, mas eu quero saber de você. Como foi a cirurgia? Foi horrível. Foi horrível? Traumatizante. Mas tá bem? Não. Então vai ter que voltar para a cirurgia. Vai! Tá começando de novo. O quê? Coceira aqui, ó. Isso daí é banho já resolve. Ai, que bom. Tá? Uf. Aí o senhor precisa do que agora? Tomar 5 comprimidos. Ah, o senhor precisa dos comprimidos? Preciso. Foi a médica que receitou? Foi. É doida a médica. Sou eu, ela. Ô, gente. Então só não fala assim comigo, tá? Eu quero ir embora daqui. Você pode ligar pra minha mãe? Eu vou te dar os comprimidos, mas você precisa trazer o papel dos comprimidos que a médica... Pode ligar pra minha mãe? Não. Vai lá, sai por aqui, vai reto. Aí o senhor vira ali. O que tá acontecendo? Vira à esquerda. Isso aqui é uma injeção? É. E aí o senhor... Me sinto muito melhor agora. Doutora? Ah, tá respirando. Já já ela acorda.
acabou. Nós resolvemos transformar o nosso carro mais uma vez. Numa escola. Tudo que tem na escola terá aqui dentro do nosso carro. Quer dizer, a gente vai tentar, né, Chico? Porque vocês pediram. A produção separou aqui várias placas, Gabriel. Temos diretoria, quadra. Quadra, Rafa? Sala de aula, sala de claro. Aula. A sala dos professores. Uhum. A cantina. Ok. E o laboratório. Tudo que tem numa escola, X. Simples assim. Basicamente isso, okay. Né, Gabi? Ok. Vamos começar a distribuir os lugares adequados. A quadra pode ser aqui atrás, Gabi. Então, começando pela quadra. Que daí tem mais espaço, né? Ali pode ser, sabe o quê? Quadra barra cantina. Cantina? Porque daí a gente faz exercício. É como se fosse o pátio, né? Isso. Uhum. Exatamente. Tá. Então, quadra e cantina. Vamos montar esses lugares. Tem que descer essa parte, né, Gabi? Combinado, Xi. Desce. Desceu tudo? Desceu tudo pra ser uma quadrona e uma cantinona, né? Não, então não desce esse, não. Porque aqui a gente pode fazer alguma sala aqui, né? É. Algum ambiente. Não, Gabi, não vai dar, não. Por quê? Não vai faltar espaço. Porque tem sala de aula, diretoria, laboratório... Confia em mim, eu sou profissional em fazer coisas... ruins. Cantina aqui, então, ó. Então a cantina pode ser aqui, certo? Aqui, gruda aqui. Aí eu vou colar a quadra aqui, ó. Aqui, Gabi, cola aqui, ó. Quadra. Quadra. Ih, não vai colar aqui. Será? Não vai colar aqui. Opa. Me chama de diretor, tá? Não, você eu sou não o diretor é nada disso. Olha lá, como não vai colar. Olha como ficou bom. Parabéns, funcionária. Inclusive, a gente pode fazer a quadra, Gabi. Vamos fazer a quadra, boa. Nossa, a produção está preparada. Deixa que eu faça a quadra. Vai fazer no negócio inteiro? É, o negócio inteiro. Não, vamos fazer só aqui a quadra. Aqui é a cantina. Não, mas é a cantina barra quadra, né? É? Então tá, vai. Porque a nossa escola também não é tão grande. A gente não tem é. Que fazer a demarcação da quadra, nossa, pessoal. Já ficou tudo torto. Não ficou, Chico. Ficou sim. Segura aí, Gabi. Não, mais pra cá, diretora. Mais pra... Não, tá não. Torto, tá torto. Não tira, que ele vai parar de grudar. Não vai. Ixi, isso aqui é boa. Aê. Ai, entrou uma farpa na minha mão. Viu? Ai. Você acha que o carro tá limpo pra você ficar fazendo isso? Não, tá torto, Xi. Aê, Xi. Aqui, amor. Aqui faltou, ué. Só vou remendar aqui, ó. É assim você nunca será diretora. Eu sou a arquiteta dessa escola. Xi, agora... Aqui no meio. No meio. Aqui é o meio? Ó, segundo minhas contas... For, agora vai ser. 2 mais B dividido por 5. E agora, Rafa? Rafa, tá torto. Que pior quadra. Deixa eu fazer um pouquinho. Para, deixa eu fazer. Ah, só ela faz, produção. Porque eu sou melhor. Não é, você não sabe nem jogar bola. Fazer aqui só pra você ver como faz. E aí você faz do outro lado. Pronto. Isso eu sei. Isso daqui sabe o que é, né, Rafa? É um gol. Agora eu vou fazer a parte mais difícil. Aí, ó. Que é o círculo. Não precisa disso, Gabi. Claro que precisa. Uma quadra de futebol sem círculo não é uma quadra. Nossa, por que o Gabriel estraga tudo, gente? Xê, eu tô fazendo círculo. Ué, tem que ter, senão não é uma quadra. Mas ficou ridículo desse jeito. Ah, você faria melhor? Eu não ia fazer essa parte. Ah, aí é fácil, né? Tá bom. Você desiste dos seus problemas. Tá, olha isso, lá, gente, ficou lá. Perfeito. Vocês nem sabiam que dava pra fazer círculo com fita crepe, e né? E não dá. Nossa, olha o tamanho do gol dele. Que é pra fazer de qualquer jeito, né, Rafa? Tcharam! Pra fazer de qualquer jeito. A nossa quadra! Vou fazer agora a diretoria. Boa, vamos, amor. A diretoria vai ser aqui, ó. Não, você tem que perguntar se eu concordo. Não, não vou perguntar nada. Não, Xi. Vai ser a diretoria. Não, pera, vamos pensar numa coisa. Aqui é a diretoria. Se aqui atrás vai ser a diretoria, lá na frente vai ser o quê? A sala de aula. Não, mas a sala de aula não faz sentido ser logo na frente da escola. Claro que faz, a escola é pra isso, é pra você não, ter aula. Os pais passam pela diretoria e depois não os alunos... Não passam. Passam pelo pátio, deixa as crianças lá no pátio e eles entram por dentro. É? Às vezes é. Pronto. Sala dos professores. Sala dos professores não. Vamos primeiro Vamos fazer sala a sala de aula. Aqui, aí eu acho que a sala de aula, a gente tem que fazer lá na frente. Sim, foi o que eu disse. Exatamente isso. Ah, eu tive uma ideia. Não deve ter sido boa. Na sala de aula, aqui pode ser onde fica o aluno e aí o professor. E aí pode ser sala de aula barra sala dos professores. Ah, mas o professor vai dar aula na sala dos professores? Finge, Gabi. Imagina. Olha, ficou bom aí, hein? Ó.
Gostei. E agora só falta o laboratório, Gabi. O laboratório... Que eu acho que pode ser aqui também. Não, mas você é limitadona demais na sua sala ideia. De aula tem o laboratório. Esse lado aqui atrás a gente ainda não usou, se você for parar pra pensar. Não dá pra ficar subindo aí. Dá. Vai estragar o carro. Não vamos no laboratório. Ó, eu acho que o melhor lugar é aqui. Gabi, você vai estragar o carro aí, Gabriel, sentando desse jeito, de verdade. Não, X, isso aqui, o banco tá no banco. O banco no banco, a gente tá no banco do banco. Próxima vez você inventa menos coisa, tá, Rafael? Tem mais coisa ou acabou? Acabou, graças a Deus. Agora é a hora, então, da gente começar a montar. Eu vou montar aqui a cantina primeiro. Eita, gente, mas não cabe. Olha o que o Gabi fez. O quê? Não tem como, eu ia colocar aqui, ó. Mas aí você coisou a quadra. Não. Aí eu vou ter que colocar assim. Isso, isso. A gente vai ter festa na escola? Não tô entendendo. A produção faz tempo que não vai na escola. Vai. Eles não sabem o que, que tem tempo, na cantina. Bala principalmente, né, Gabi? Balas e pirulitos. Mas nessa cantina dessa escola só tem coisa que não é saudável, é isso? A maioria das escolas fazem isso. Agora aqui, Gabi, ó, a bola pra bola pôr pra lá. Educação física, pra quadra, Chi. Isso. Cadernos e coisas pra... Cuidado! Pera, vamos levar o quê? Aqui, ó. Tá vendo isso daí? Que legal? Letrinhas. Isso aqui é um monte de letrinhas? É, pra pôr onde? Se precisar, pra alfabetização. Então eu vou colocar bem aqui, ó. E aqui eu vou pôr aqui. Essas letrinhas no pé? Sai daí. Por que no pé? Não. Coloca aqui, ó. Joga umas letras. Não, assim. Gabi, não joga nada, não. Para de graça. Pra ficar com cara de, tipo, estamos aprendendo. Imagina a escola que o Gabriel ia, né? Parece que já tem um monte de gente na escola. Sabe quando já você deixa as mochilas no canto tá. e tal? É bom pra gente mostrar pras pessoas que, tipo, chegou na escola Gache Carro, onde você vai deixar a sua mochila? Ali. Aqui, ó. Aqui onde, Xi? Ali no chão mesmo. Não, que chão? Não! Não, amor! Vamos deixar aqui, ó. Tá bom, hein, já! Tudo que for mochila... Mas aqui é a sala dos professores. É, então tem que ser pra cá. Tudo que for mochila, a gente deixa aqui, ó. Daqui. Aqui! Aqui! Ó. Aqui! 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 Opa! Ó. Não, cabe uma só. Aqui cabe várias. E aqui, ó, é pra sala de laboratório. Sim, muito importante. Né? Tem coisas para fazer experiências científicas. Então eu vou deixar aqui. Abre. Laboratório. Agora estamos prontos para começar a nossa aula dentro do carro. Quem vai ser o professor? Quem vai ser o aluno? Eu vou ser aluno. Então eu vou ser o excelentíssimo professor. Mestre. Ou melhor, mestre eu ser Gabriel. A professora. O Gabriel é muito burro para ser professor. Eu vou ser professora. Eu vou ser o mestre. Tem certeza? Você quer ser professora? Acho melhor. Então eu sou o aluno. Não, você é professor, você é aluna. Mais um dia de trabalho, mais uma vez estou aqui na sala dos professores. Infelizmente vou ter que receber os tontos dos alunos. Ah, lá vem. Oi, professor! Oi, ai, que bom que você chegou. Não vi a hora de você chegar, aluna. Ai, meu Deus, pera. Me ajuda, meu Deus do céu! Oi, professor! Oi, gente! Já hoje promete, hein? Tudo bem, professor? Tava bom, mas daí você chegou... Professor! Oi! Eu comprei um presente! Sério? Sério! Nossa, mano, finalmente, aluna! Pra mim, ficou lá em casa. O que, que vai ser hoje, professor? Você não trouxe nenhum presente, professor? Nenhuma maçã, né? Que eu falei? Vou ganhar nota extra? Não, né? Então não. Faz sentido, né? Professor, estou pronta pra aprender. Certo. Minha mãe disse que aqui era mais barato, né? Que daí ela falou, uma aula dentro do carro, com certeza é mais barato e tal. Mesmo assim, ela ficou bem incomodada de pagar 10 reais. Ela falou que não tem certeza das suas habilidades. Eu sou bom, confia. Então tá, professor, o que vai ser hoje? Hoje eu vou ensinar números pra você, tá? Boa, professor. Na verdade, eu já sei um pouco sobre isso. Silêncio, só o professor fala. Número A. Número A? Número B. Vai tomando nota. Número C. Número... Número D e número... 7. Professor, eu não tô entendendo. Eu acho que minha mãe me colocou na série errada. Por quê? Tá muito avançado pra você? Tá avançado. Então vamos começar do básico. Tá. Deixa eu voltar um pouco. Vamos aprender as letras. As letras. Acho que eu aprendi. Eu escrevi.
É! Não, mas não é isso. Vamos aprender sobre letras de música. Então eu quero que você faça uma letra de uma música pra mim. Vai, vai, vai! Mas professor, aqui 40 não... segundos pra fazer uma letra de música. Valendo. Eu fui pra escola aprender com o professor, mas na verdade ele é um horror. E... tá bom, professor? Tem rima, né? Nota 2. Nota 2? Tirou 2. Tirei 2. Tá bom, né? 2 de 100. 2 de 100? É. Foi bem ruim. Eu odiei essa letra. A minha mãe não falou que eu vinha pra aula de música. Bem, graças a Deus, acabou a aula, é a hora do intervalo. Ai, graças a Deus mesmo. Nossa, minha mãe falou que 10 reais era caro e eu acho que eu tô concordando com ela. E agora, vamos pro intervalo? Agora é intervalo. Uhul! Sem correr! Sem correr! Nossa, nunca cheguei tão rápido aqui na frente. Quase que eu saio além disso, hein? Eu preciso ficar na cantina, vai pra cá. Eu tô me sentindo um pouco solitária nessa escola. Você não tem amigos, ninguém quer ser seu amigo. Não tem ninguém aqui nessa escola. Ah. Tá bom aí, professor? Tá conversando confortável? Oi. Oi. Não consigo nem fazer a bola pular. Você é aluna nova, né? Eu sou a única, inclusive. É? É. Ai, que louca. Foi 10 reais a mensalidade. Minha mãe só queria que eu saísse de casa. Quer comer alguma coisa aqui da cantina? Quero, de graça? Claro que não, né? Minha mãe não me deu dinheiro pra comprar coisa na cantina. Moço, posso pegar não. uma bala? Não, sem dinheiro, sem compras. Mas eu fiquei com não. vontade. Só um não, pra... sem dinheiro, sem compras. Minha mãe não me deu dinheiro. Eu só queria uma bala. Ai, tadinha dessa menina, né? Faz o seguinte. Toma uma bala. Mas não pode abrir. Eu gosto de fazer o bem. Agora eu vou pra aula de laboratório. Já acabou o horário de intervalo. Vai pra sala, menina, vai! Faz qual a sala? Do laboratório? Do laboratório. Tá. Vai! Como é que eu sou professor disso aí também? Ai, meu Deus. Não mexe! Que não, isso? Eu pensei que era aula de não, laboratório. Só o professor pode mexer na coisa de laboratório. Ah, entendi. Oi. Vou fazer a chamada, tá? Tá. Não! Não! Não pode, menina! Por quê? Só o professor pode mexer nas coisas de química. Shirley? Presente. Ai, que pena que ela veio mesmo. Não! Por quê? Não é pra pegar! Mas não é aula de... Vai pra diretoria. Não! Vou te tirar da sala por causa de malcriação e desobediência. Ah, mas minha mãe vai ficar brava. Vai pra diretoria. Vai pra diretoria e vai tomar... Ó, vai, vai pra... O que tá fazendo? Shirley! Aqui é diretoria. Não, é... Você tá no lugar da diretoria, sério. Deixa eu sair. Pera. Então eu não vou pra diretoria nada. Vai pra diretoria. Vou sentar na diretoria. Calma, eu vou sair da diretoria pra você ir pra diretoria. Por que tá aqui, Shirley? Ah, o professor disse que eu fiz malcriação, mas assim, era aula de laboratório, né? Eu só queria mexer nas coisas de laboratório. Você tava mexendo nas coisas do professor, Shirley? Mas é que eu sou uma aluna bem emprendada, então eu queria escrever o nome certo, hein, professor? Diretor. Sou diretor. Olha, Shirley, eu tô muito decepcionado com você aqui na escola, tá? Sua mãe já pagou barato e ela não pagou ainda. Ah, não pagou? Não pagou, e o que nos deixa muito apreensivo. Nossa, então minha mãe vai ficar feliz. Não. Eu não gostei dessa escola. Não, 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 você vai ficar. Não, eu vou embora, professor. Não. O diretor, laboratorista, cantineiro. Shirley, você tem que obedecer o diretor. Quando o diretor falar, você sai. Minha mãe não pagou, minha mãe não pagou. Eu vou embora. Não é assim, garota. É assim que faz, sim. Você vai ser expulsa dessa escola, ai, garota. Ai, que bom. Ai, me devolve meu chinelo. Eu vou falar que vocês estão levando meu chinelo. Eu não tô fazendo nada. Vou falar pra minha mãe. Não sai da escola, não tô... Você não pode sair sem ninguém. Sua mãe chegou? Mãe! Ai, graças a Deus, uma aluna menos. Muito bem, pessoal. Gado, eu acho que a gente já transformou esse carro em tudo em quanto tudo. É coisa, né? O que falta transformar? Escreve aí nos comentários. Só vocês pra dizer. Muito obrigado, família Gage, por ter assistido mais esse vídeo. E a gente se vê no próximo. Tchau!